Tá lá? Tá. Oi, Ronaldo, tá me ouvindo? Sim, Juliana, agora estou ouvindo. Ah, sim, agora sim. Tá. Então deu tudo certo aqui, né? Tudo certinho. Já Você me temos aí passou. 19 pessoas na sala aí entrando. Você me colocou de host aqui, né? Sim. Então, eu não sei como é que tá. Tá aparecendo o Juliano aí, tá, né? Sim. Então, beleza. Eu vou fechar meu microfone. Eu não sei se vocês quiserem deixar aquela uma música e aquela imagem de fundo lá, porque de agora está transmitindo. Quem acessar já vai vendo. Tá. Beleza. Daí a gente já coloca aqui. Não sei se tem algum áudio no fundo aí, mas não tá rolando, tá, Juliano? Oi? Não sei se tem alguma Não sei se música, tem alguma alguma coisa no fundo, música. alguma coisa no fundo. Sim, a gente já vai colocar aqui. Eu vi que tem gente na Beleza. sala aqui, a gente já vai colocar para aguardar de espera aqui.
Thank you.
você. Muito boa noite, senhoras e senhores. Tudo bem? Um prazer estar com vocês aqui. Meu nome é Bruno Romano. Tive a honra de ser convidado para fazer a apresentação da terceira edição do Ecosistema Connection. Estamos aqui num mega palco. Dá uma geral aí, galera, da House. Olha lá, olha que grande estrutura maravilhosa temos aqui. Ainda vai ter painel aqui, vai ter um monte de coisa. Vamos usar esse cenário inteiro aqui. Vai estar aparecendo um cenário do Faustão, um negócio mega preparado aqui para poder levar para vocês vários conteúdos. Esses conteúdos vão ser divididos em três blocos de conteúdo, tá? A gente vai ter um bloco agora, hoje à noite, um outro bloco amanhã cedo e um outro bloco amanhã à noite. Já eu vou explicar tudo isso. Vocês acabaram de ver aí na nossa vinheta de abertura a programação de hoje. Vocês também receberam tudo isso por escrito, então já não é novidade para todo mundo que está participando. O novidade talvez seja eu aqui apresentando. Às vezes já achou que já ia cair, tá uma palestra. Não, tem um maluco falando ali. Eu queria dizer que eu faço esse trabalho às vezes para alguns eventos, sou comediante, né? Então meu trabalho é estar no palco dos teatros, dos bares, fazendo show de comédia por aí. Saudades, inclusive, de ter uma plateia presencial. Queria muito que a gente estivesse junto agora num grande espaço de eventos. Todo mundo já agora batendo palma, dando aqueles gritos maravilhosos para a gente começar. Sei que tem pessoas assistindo de vários lugares diferentes, então, para a gente começar, a gente está todo mundo aqui nessa sala do Zoom, né, a sala da transmissão. Aliás, o Zoom, que agora tudo é no Zoom, eu não sei nem me comportar mais vendo pessoa ao vivo. Toda vez que eu vejo a pessoa ao vivo, eu fico confusa. Esse dia eu fui tomar café com um amigo meu, sentei na mesa com ele e falei: e aí, tudo bem? Tá vendo minha imagem? Meu áudio tá bom? A gente se perde, a gente não sabe mais como é que ela é mais presencial, mais online, é tudo uma doideira. Então eu queria já deixar para vocês aí a sugestão de abrir a abinha do chat aí, porque essa é a nossa única forma de interação. Eu queria muito estar com a plateia aqui na minha frente, como eu falei, mas não é porque não estamos presencialmente juntos que a gente vai deixar de interagir. Então já dá-lhe o dedo no botãozinho do chat aí e manda o seu boa noite. Manda, inclusive, de onde você está assistindo a gente agora, para eu saber tua cidade, às vezes até não precisa mandar assim, o cômodo da casa, que eu não sei onde é tua casa, aí você fala, estou no quarto aí. Caguei, não sei onde é que é o teu quarto, onde é que tu mora, não adianta nada. Então, mano, a cidade, a região, com que você trabalha, já vamos transformar isso aqui num lugar também para a gente se conhecer melhor. Estou aqui, inclusive, eu estou na mesma sala do Zoom que vocês, já deixei meu oizinho no chat lá, inclusive. Mas, olha lá, já tem aqui, ó, Francisco Beltrão, Quedas, Júlio Agostini Curitiba, IFPR Barracão, Francisco Beltrão, galera de Francisco Beltrão colando pesado, dois vizinhos. Manda aí também no chat de onde você está, que a gente, ao longo da transmissão, vai se falando e vai deixando isso aqui um pouco mais interativo, né? Já que a gente não pode estar aqui junto presencialmente, a gente fica digitalmente junto. Enfim, teremos várias coisas maravilhosas hoje. Eu vim só fazer uma abertura aqui, né? Esse evento que, inclusive, eu queria dizer que temos, não temos a plateia presencial, mas temos uma plateia virtual. Algumas pessoas receberam um convite para acompanhar esse evento da nossa plateinha virtual. A gente fez tipo um camarotinho, sabe? Quando você vai nos eventos, tem um pedaço que fica uns convidados. Fizemos um camarotinho aqui também, que é a galera que está bonita, com camisa do evento, inclusive, estou aqui ó, com a minha camisa. Joga na tela a galera que está aí ao vivo com a gente. Olha lá, ó, que coisa bacana. A metade nem abriu a câmera lá. Tá, o povo está dormindo ainda lá. Agora abriu, acabou de abrir, o Jorge tá aí, olha lá, pô, aê, abriu agora também. Tem gente que não quer mostrar a bagunça do quarto, aí não quer deixar também tudo zoneado, a casa. Dá um tchauzinho aí pra gente ver que vocês estão vivos com nós aqui, olha lá, aí, ó, que grande plateia maravilhosa, virtual, linda, todo mundo lindo, menos uma pessoa que tá ali, não vou falar quem, fica aí subentendido aí também. Vocês que estão por aí, vocês vão ficar, quem é a pessoa? Não sei, vamos deixar a cargo dos comentários. Então teremos interação pelo chat, teremos essa plateia virtual que de vez em quando eu vou chamar. Se tiver tempo, eu ainda, inclusive, eu vou chamar para participar aqui, para falar comigo ao vivo. Tempo que, inclusive, é um dos elementos mais escassos desse evento. Por quê? Porque a gente está querendo entregar muito conteúdo para vocês, então temos uma programação com um monte de coisa. Hoje à noite, por exemplo, o foco vai ser
No mercado do trabalho do futuro, que coisas a gente deveria estar sabendo, estudar para se preparar para esse mercado? Amanhã o foco, amanhã cedo, né, pela manhã, o foco vai ser a dualidade entre as indústrias tradicionais, as empresas que já estão estabelecidas no mercado, e as startups, que são essas empresas de tecnologia, que estão despontando cada vez mais. Daqui a pouquinho falaremos mais sobre isso também. E na parte da noite também, amanhã, teremos conteúdos mais inspiracionais para você olhar cases, estudos de caso, para você também aprender com quem está fazendo aqui no Brasil, fora do Brasil, para poder também aplicar aí no que você trabalha. Quero deixar um abraço para o meu amigo João, que está aqui, ó, fazendo as libras. Ele está aqui, ó. Vou fazer um carinhozinho no João aqui. Dig, dig, dig. Maravilhoso, João. Está aqui com a gente. Obrigado pela presença. Também deixando o evento mais acessível. E também o último abraço que eu queria mandar agora para a gente começar é para a galera da Unipar, do professor Lucas, que eu já recebi uma foto aqui no WhatsApp, que a galera está assistindo esse evento, todo mundo junto, de uma sala de aula, todo mundo reunido, e eu estou numa tela lá, aparentemente num projetor. Não sei o que está acontecendo lá agora, mas vou fingir que sei. Quero pedir, por exemplo, agora, a galera que está com o Lucas, vocês vão dar o grito mais alto que vocês puderem dar no 3, 3, 2, 1, pode gritar agora! A gente não ouviu esse grito, tá uma barulheira lá onde eles estão, mas às vezes também a galera só me ignorou também, falou, né, numa dessa a gente não grita, ficou lá. Mas enfim, é isso, boas-vindas estão dadas para vocês. Quero deixar também o meu abraço para a galera da técnica aqui, as pessoas que estão aqui, e pedir para todo mundo que está presente nesse estúdio, para a gente fazer uma fortíssima salva de palmas para a terceira edição do Ecosistema Connection, que acaba de começar. Palmas, galera! Aí, tá vendo? Tem vida, o evento é online, mas tem vida. Gabi, segura aqui para mim rapidinho. Antes da gente começar, de eu chamar a galera que vai fazer a abertura, eu queria só tocar uma música para vocês aqui. Trouxe um violão, eu sempre levo o violão para onde eu vou, então já queria começar com música, para a gente começar com mais animação. E a música que eu vou fazer agora é uma música que não tinha como ser sobre outro tema que não fosse o home office, né? O trabalho remoto, essa realidade que pegou muita gente de surpresa. Muita gente nunca tinha trabalhado de casa, nem sabia que era possível trabalhar de casa. E esse ano, esses últimos, né, um ano e meio, dois aí que a gente passou, muita gente passou a trabalhar de casa, gente ainda trabalhando de casa, alguns já voltaram, outros não. O fato é, para muita gente foi uma novidade. E para mim não era tanto, porque eu sou humorista, então eu já ficava em casa o dia inteiro, basicamente, entendeu? Mudou porque agora minha mulher está lá comigo, né? Então, ela trabalha numa startup, inclusive, uma empresa de tecnologia, moro lá em São Paulo, ela trabalha lá em São Paulo também, trabalhava no escritório, antes era uma paz, ela chegava em casa, falava, e aí, como é que foi seu dia? Eu falava, foi ótimo, escrevi pra caramba, e o teu, como é que foi? Ela falava, foi ótimo, tive umas reuniões e era isso. Agora ela tá lá, o dia inteiro lá. Sabia que tinha tanto tempo passar junto com a pessoa, né? Que é um elemento novo que a gente tem nos relacionamentos hoje em dia, que é a convivência com a pessoa, né? A gente casou, mas também não era para passar tanto tempo com a pessoa, assim, né? Se o padre tivesse falado para mim, aceita na saúde, na doença e na pandemia, eu tinha pensado duas vezes. Né? Muito tempo junto, pelo amor de Deus, não dá. Mas, enfim, eu como falei, eu tô acostumado a ficar em casa, então eu sei como trabalhar de casa, então eu quero deixar para vocês agora uma música com dicas de home office, dicas para você trabalhar de casa. Se você for uma plateia, como eu tô achando que é, a galera meio cringe, né? A galera meio que foi criança nos anos 80, 90, vai gostar dessa música por dois motivos. Primeiro, porque ela deixa umas dicas de home office. Segundo, porque é aquele sambinha do Castelo Rá-Tim-Bum, que a gente aprendia tudo com aquele sambinha. Era o Telecurso 2000 da criança, aquele samba ali. Então, vou passar para vocês agora essas dicas imperdíveis. Eu vou mostrar para a moçada como fazer pro home office dar certo, você vai ver. Eu vou mostrar para a moçada como fazer pro home office dar certo, você vai ver. Primeira dica, não trabalha da sua cama. Segunda dica, tira a porra do pijama. Lave esse rosto e aproveita e toma um banho, senão vai feder. Você vai ver como fazer seu home office acontecer.
Escolhe um canto e se ajeita na cadeira e vê se fica longe dessa geladeira. Vou te dizer, com essa coluna e com essa pança tudo vai doer. Você vai ver como fazer seu home office acontecer. Última dica pra você ficar ligeiro: fecha sua câmera quando for no banheiro. Te cuida, irmão, mostrar a bunda pro gerente é demissão. Você vai ver como fazer seu home office acontecer. Muito obrigado. Pode bater palma, quem quiser também. Você que está em casa, vê que eu estou tentando puxar, né, uma plateia presencial aqui, porque realmente faz falta. Então, vou usar todo mundo que está aqui para bater palma para toda hora que precisar. Ó, seguinte, vamos lá. Vamos começar, então. Queria chamar para fazer a abertura oficial. Isso aqui que eu fiz foi só um aquece, né, para ver como é que vocês estavam, explicar o que, que vai acontecer aqui. Agora estão devidamente, né, com as boas-vindas dadas aqui para esse evento começar. E quero chamar aqui duas pessoas que estarão aqui presencialmente para trocar uma ideia com vocês e dar as primeiras palavras, e uma delas está remoto com a gente também, está online. Estou falando do gerente regional do Sebrae Paraná, o César Colini, o presidente do Núcleo de Tecnologia de Pato Branco, que é o Cleverson Brandelini, e o Júlio Agostini, que é o diretor de operações do Sebrae Paraná, que vai entrar com a gente, conectar online. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para eles que estão aqui, ó, César e Cleverson. E aí, tudo bom, meu amigo? Boa noite. E aí, tranquilo? Vou deixar com vocês, então, agora essa apresentação oficial do Ecosistema Connection, terceira edição. Fiquem à vontade, daqui a pouquinho eu volto, galera. Já já falo com vocês. Boa noite a todos. É realmente uma honra, né, estar aqui nessa noite em mais um evento remoto, online ainda, seguindo os protocolos. Nós estamos todos aqui seguindo os protocolos, nos cuidando. Estávamos de máscara até agora há pouco, tiramos a máscara agora para vir aqui. Mas estamos muito felizes. Muito felizes por estar realizando esse ano a segunda edição do Ecosistema Connection, mas já é a terceira edição desse evento. Esse ano fizemos a primeira em julho e agora estamos realizando a segunda. Em dezembro do ano passado, realizamos a primeira edição do Ecosistema Connection. Então, nós estamos conseguindo, com esses eventos, promover uma integração dos nossos chamados atores do ecossistema. Nós temos atores do poder público, né? A Prefeitura, a Secretaria, Secretaria de Ciência e Tecnologia, Secretaria de Desenvolvimento Econômico com Tecnologia nos diversos municípios, Francisco Beltrão, Dois Vizinhos e Pato Branco. Depois nós teremos aqui o Giles Bobinotti, que é o nosso secretário de Ciência e Tecnologia, num painel aqui comigo, na sequência. Nós temos os atores das instituições, o Sistema S, o SEBRAE, todos os demais atores desse Sistema S, SENAI, SESC, enfim, o SENAC, fazem parte desse conjunto de atores que são os atores institucionais. Nós temos os atores empresariais, representado aqui pelo Cleverson do NTI, mas ele nesse ato vai estar falando também em nome de todos esses atores do nosso ecossistema. Nós temos os habitats de inovação, onde tem lá as incubadoras, parque tecnológico, centro de inovação. Existem atores trabalhando nesse processo, protagonizando o desenvolvimento da inovação na nossa região. Nós temos um ator que está sendo formado agora, que é o ator de fomento, né? Nós somos agora, desenvolvemos uma metodologia, o Sebrae desenvolveu uma metodologia junto com a Harvard Angel para nós formarmos investidores anjos, que é essa hélice do ecossistema, que é a hélice de fomento. Nós queremos ter cada vez mais fundos de investimentos, investidores, investindo no nosso próprio ecossistema, e por isso estamos preparando também esses atores. Então, todos esses atores integrados estão atuando ao longo da nossa jornada de inovação no ano, e esse evento ele faz essa concretização, consolida todas as atividades ao longo do ano. Quero parabenizar a equipe da Regional Sul, do Sebrae, que trabalhou para que nós pudéssemos ter esse projeto sendo desenvolvido. Quero agradecer a todos os nossos parceiros, né, todos os nossos parceiros. Quero cumprimentar o Cleverson aqui, e em nome dele, né, o Cleverson da Inobran, que é também presidente do NTI, o nosso Núcleo de Tecnologia da Informação, em nome dele, cumprimentar todos os nossos atores que estão representados aqui pelo Cleverson. Nós gostaríamos de ter todos os atores aqui, mas nós estamos fazendo um trabalho de integração e ele está congregando, então,
os nossos atores do ecossistema. Então, o meu agradecimento a cada um dos nossos parceiros, nossos empresários, nossos, o poder público, de modo geral, a academia e por aí vai. Então, muito obrigado em nome da Regional Sul. Também quero cumprimentar o Júlio Agostini, que é o nosso diretor de operações do SEBRAE, que está aqui conosco e depois vai poder também dar a sua mensagem para que nós possamos também efetivar esse momento tão importante que esse evento concretiza. Então, em nome da Regional Sul, o meu muito obrigado e que tenhamos um evento nesses dois dias repleto de muito conteúdo, muito debate, muita informação, que a gente saia daqui diferente e possamos, ao longo das agendas que vão vir posteriormente, criar mais debates, mais desdobramentos de ações e, com isso, nós promovermos ainda mais o desenvolvimento da nossa região. Muito obrigado pela oportunidade. Vou passar para o Cleverson e depois para o Júlio. Depois, é isso? É o Cleverson e depois o Júlio. Então, Cleverson, é com você. Ok, César, boa noite a todos. É um prazer estar aqui. Obrigado pelo convite. É um enorme prazer estar aqui representando a todos os atores do ecossistema. E terceira edição desse super evento, né, César, onde nós vamos trabalhando a tempo na conexão de todo o Sudoeste, dos atores, em prol da inovação, em prol de termos uma região mais fortalecida. E a pandemia se iniciou e esses eventos vieram para fortalecer ainda mais e nos dá a opção de estarmos conectados, levando informação o máximo possível. Então, cumprimentando também ao Júlio, a todo o pessoal do SEBRAE, obrigado pelo convite mais uma vez, e dizer que você que está assistindo, não perca nenhum momento, nenhuma etapa, que as informações aqui são muito valorosas, e vem no encontro do nosso dia a dia de como estarmos com as empresas mais preparadas, né, e motivadas até para a conquista de maiores resultados. Então, muito obrigado mais uma vez, e conte conosco sempre. Obrigado, Cleverson. Eu quero aproveitar aqui e cumprimentar todos nós que estão, todos que estão assistindo na plateia virtual. São eles que estão fazendo essa agitação aí. O Bruno fez esse movimento com vocês. Quero cumprimentar todos vocês também. Muito obrigado pela presença. Estamos com mais de 200 pessoas assistindo nesse momento o Ecosistema Connection. Então, parabéns a todos os nossos parceiros, amigos, empresários e a nossa plateia que está aqui presente. Vou passar agora para o Júlio Agostini, nosso diretor de operações do SEBRAE Paraná, para dar uma mensagem para todos nós. Júlio. Olá, boa noite, Cezinha e toda a equipe do SEBRAE, ao Cleverson, né, que está aí representando todo o ecossistema de inovação, né, uma satisfação muito grande, e também o Bruno, né, que começou fazendo show, e a nossa expectativa é que o Connection seja um show, né, a terceira edição. Tenho certeza que vai ser, né, o Bruno começou com a corda toda aí e espero que ele acompanhe esses dois dias de muito conteúdo para o ecossistema de inovação aí do Sudoeste e do Estado do Paraná. E a gente tem que lembrar por que o SEBRAE, né, junto com as entidades, as empresas do ecossistema, promovem eventos como esse. Em primeiro lugar, é um evento de integração, é para fortalecer os nossos laços de amizade, de relacionamento, porque nós temos que trabalhar junto para desenvolver a economia do futuro, né? A economia das startups, a economia das empresas inovadoras, das empresas de alto potencial de crescimento, a economia que estimula lá nas universidades, e a gente sabe que tem um grande número de alunos das instituições de ensino superior do Sudoeste do Estado do Paraná acompanhando ao vivo agora este evento. Então, a gente quer dizer para vocês que o SEBRAE está muito ligado, antenado, em promover o empreendedorismo inovador dentro das instituições de ensino superior, para que você pense em um futuro, em ser um empreendedor da nova economia, porque a nova economia é a economia do Oceano Azul, é a economia que oferece oportunidades, tanto individuais como para o nosso território. Então, o que a gente quer no final disso tudo é que um evento como esse seja um promotor, algo que fortaleça o nosso ecossistema de inovação e que isso, a curto, médio e longo prazo, ajude a formar novas empresas inovadoras, a trazer e expandir as empresas inovadoras que já existem no território e no ecossistema do Sudoeste do Estado do Paraná e o fortalecimento dos ativos e dos habitats de inovação. Gente, que esses dois dias sejam de muito proveito. Eu vou estar acompanhando com vocês o evento através da nossa equipe aí do SEBRAE, da Regional Sudoeste, e eu tenho certeza
que vai ser um evento que vai agregar muito valor às nossas vidas pessoais e profissional. Gente, um grande abraço a todos vocês. Além, né, eu estava vendo aqui do compartilhamento de informação. Tem muita coisa bacana acontecendo aí no ecossistema de inovação do Sudoeste do Paraná que vocês vão estar conhecendo durante esses 2 dias do Connection. Valeu, gente! Um grande abraço a todos vocês. Passo a bola de novo para você, Cezinha. Valeu, Júlio, obrigado, você sempre muito motivado, entusiasta do tema da inovação, foi quem desafiou nós a fazermos o evento como ecossistema Connection, estamos aqui realizando. Obrigado, Júlio, um grande abraço para você. E eu devolvo a bola agora para o Bruno. Bruno, é contigo, meu irmãozinho. Valeu, gente, obrigado pelo papo aí, valeu, nos vemos daqui a pouquinho, tem painel aí, tem muito conteúdo ainda, está só começando. Obrigado, Júlio. Pelo carinho aí. Gente, seguinte, começaremos agora com alguns conteúdos. Antes de mais nada, quero agradecer. O chat está maravilhoso. Estou vendo aqui os comentários. Ó, o Matheus acabou de botar: nós, estudantes de TI, também somos parte do ecossistema de inovação e do APL. Temos muito a contribuir para o desenvolvimento do setor da região, ansioso pelas falas dos palestrantes. Maravilhoso, é isso aí, cara. Quem está entrando no mercado de trabalho agora também tem muito a contribuir. Inclusive, esse evento aqui é uma forma de ajudar vocês a terem um pouco mais de informações, inclusive, sobre os caminhos possíveis, principalmente para quem quer empreender. Mas também serve para você se capacitar de todas as formas aí. Eu já estive do lado daí, já tive que liderar uma empresa. Vou te falar, o negócio não é fácil não, viu, bicho? Eu tive empresa já, uma agênciazinha de marketing lá e tal, mas já tinha treta suficiente para ser um negócio difícil para caramba. Isso foi há quase 15 anos atrás que eu abri essa agência, de 12 a 13 anos atrás. E na época não tinha esses eventos todos feitos tem agora. Agora está maravilhoso, vocês estão daí, a gente está fazendo isso aqui com a mega estrutura, transmissão, conteúdo de primeira qualidade. Na minha época, se você quisesse ver qualquer conteúdo de empreendedorismo, você tinha que assistir aquele programa chamado Pequenas Empresas, Grandes Negócios. Olha, que sofrimento. Era domingo, 7 da manhã, para começar o negócio. Vou repetir, domingo, 7 da manhã. É antes do Globo Rural. Tu queria abrir uma empresa, tinha que acordar antes do cara que corta a cana, entendeu? O negócio é difícil já, para sofrer logo desde o começo. Agora está tudo maravilhoso para vocês aqui. E começaremos de uma forma impossível de ser melhor. Estou falando da Monalisa Medeiros, que já está com a gente na sala de transmissão. E eu quero deixar vocês do chat, eu pedi para vocês falarem de onde é e tal, para a gente criar essa interação, mas quero deixar vocês do chat à vontade para fazer qualquer comentário, seja uma risada de alguma merda que a gente falou aqui, seja um comentário sobre algum conteúdo. Às vezes alguém falou alguma coisa que te despertou um insight, joga aí no chat também. Vamos deixar durante todo o evento essa interação rolando aqui. Mas já falei da Monalisa, que vai estar com a gente. A Monalisa, ela é Community Manager da Bossa Nova Investimentos, do querido João Kepler. E também vai mostrar para a gente aqui quais são as skills para uma nova economia. Ou seja, quais são as habilidades que a gente deveria estar preocupado em desenvolver para encarar esse mercado de trabalho que muda toda hora, certo? Então, Monalisa, já está com a gente? Me ouve? Está tudo certo? Posso deixar essa plateia virtual nas tuas mãos? Deixa eu ver se a gente consegue... Oi, Bruno, consegue me ouvir? Aí! Estou te ouvindo aí, super bem, alto e claro. Então, a partir de agora, minha amiga, deixo todas essas maravilhosas pessoas online com a gente aqui, acompanhando, ansiosos por conteúdo, e você vai estrear com chave de ouro essa terceira edição, tá bom? Um beijo para você, já nos vemos novamente. Muito obrigada, Bruno. Agora fazer conteúdo ficou fácil, né? Ele já aqueceu todo mundo, já está todo mundo animado para poder assistir novo conteúdo, né? Então, muito obrigada também por ter ajudado aí, Bruno. Então, bora lá. Vocês já conseguem ver minha tela direitinho? Compartilhar com vocês. Podem colocando perguntas no chat, tá, pessoal? Vamos interagir, né? A ideia é ser um bate-papo. Senão fica um monólogo aqui muito chato. E a ideia para a gente falar sobre nova economia é justamente trazer esse dinamismo, trazer as novidades, as variantes. Então, faz muito parte desse novo cenário também a conexão e o contato, né, humano. Então, vamos trabalhar bastante esse assunto hoje. Mas antes de começar falando sobre habilidades para a nova economia, propriamente dito,
querer me apresentar para vocês, que vocês devem estar olhando para a minha carinha e dizendo que danada essa menina está fazendo aqui, querendo falar sobre habilidades no mercado de trabalho. Ela também deveria estar junto com a gente aqui assistindo, né? Mas eu quero compartilhar um pouquinho da minha história com vocês. Eu tenho 23 anos, sou de Natal, Rio Grande do Norte, Potiguar, morando em São Paulo atualmente. Vim para São Paulo ao convite da Boston Investimentos para trabalhar nesse maior Venture Capital da América Latina. Para quem não conhece ainda o que é Venture Capital, é basicamente um grupo que faz investimentos em startups. A gente investe em todo o Brasil. E muito do que eu faço hoje na Bossa Nova, né, foi chamada a atenção pelo trabalho que eu vim desenvolvendo anteriormente lá na minha comunidade, no meu ecossistema local, no Jerimum Valley. E aí, como começou tudo isso, né? Comecei a empreender aos 8 anos de idade, com uma brincadeira de criança mesmo. Adorava assistir pequenas empresas, grandes negócios, domingo de manhã. Então, era minha programação da infância também. Inclusive, meu sonho de viajar para o Vale do Silício começou por conta de uma das reportagens que eu assistia nesses programas de negócios pela manhã. O Sebrae Rio Grande do Norte me ajudou a realizar esse sonho em 2019. Fui convidada por eles para participar de uma missão para o Vale do Silício. Então, muito dessa trajetória que eu vou contar para vocês aí já geraram frutos bem bacanas para mim. Quando eu comecei a empreender, como falei, começou com uma brincadeira de criança. Eu estava querendo ajudar a igreja que eu frequentava, fiz uma barraquinha, vendi doces para arrecadar dinheiro e ajudar na reforma que eles precisavam. E eu gostei muito de fazer aquilo, comecei a vender na escola mesmo, de ensino fundamental. Vendi maquiagem, vendi colar, pulseira. E aí, quando chegou a hora de fazer o ensino médio, lá no meu estado tem o IFRN, eu já vi que alguns de vocês são alunos do IFPR, né? Não sei como é que vocês pronunciam, eu falo IFRN lá, mas eu vi que tem alguns do IFPR aqui também. Então, fui aluno do IF, fiz o técnico em administração de empresas. Lá foi onde eu descobri realmente como que era empreender de verdade. Fiz parte de vários programas, Junior Achievement, tudo que tinha palestra no campus, eu estava assistindo, estava participando. Ia para todos os eventos do Sebrae, ia para todos os eventos de incubadoras de empresas. Cheguei até uma startup, conheci o cara startup, tinha 16 anos, tive empresa pré-incubada, participei de vários programas do Sebrae que ajudavam o negócio que estavam começando também. E aí eu fui conhecendo mais o que era comunidade startup, fui me conectando no ecossistema, acabei viajando já para mais de 14 estados do Brasil, tanto para palestrar, como para participar de eventos de competição, como para aprender também em eventos de empreendedorismo. E ao longo de todo esse tempo, essa trajetória aí, eu já participei de mais de 40 voluntariados, acumulei 18 prêmios e reconhecimentos, inclusive estou agora no top 10 do Startup Awards pela terceira vez consecutiva. O Bruno também sempre apresenta o Startup Awards, é bem legal, queria que esse ano fosse presencial também, né, Bruno? É sempre muito legal a energia da premiação. Estou no top 10 pela terceira vez como heroína do ano, que são pessoas reconhecidas pelo seu trabalho, né, com o sistema de inovação brasileiro. Nos últimos 2 anos cheguei no top 3 como finalista, esse ano estou na corrida aí para ver quem sabe dar certo. Foram mais de 36 mil pessoas impactadas pelas iniciativas que eu desenvolvi. E essas são algumas das empresas e grupos com quem eu já trabalhei até hoje. Então, já fui estagiária incubadora, já tive empresa, já trabalhei para empresa, já prestei serviço para a Sebrae, para várias instituições de fomento também. Algumas empresas também já patrocinaram meus projetos pessoais. Então, aqui não estão as marcas que patrocinaram meus projetos. Todas essas marcas que estão aqui como apoiadores são de projetos pessoais que ajudaram já na minha carreira. E agora a gente vai falar sobre o mercado da inovação, né? Trazendo todo esse meu background, a experiência do que eu já vivi enquanto pessoa empreendedora, enquanto pessoa voluntária do ecossistema de inovação, que hoje trabalha para um fundo de investimentos, onde eu apoio diretamente mais de 160 empresas na operação dos seus negócios, fico acompanhando o desenvolvimento deles, ajudando no dia a dia. O que é que eu percebo com tudo isso, né? E também sendo um profissional nesse mercado de trabalho. Que inovar não é mais uma questão só de destaque. Hoje em dia não é uma empresa que se destaca, uma empresa que inova, mas sim uma empresa que consegue existir e sobreviver. Então, inovar no século XXI não é mais uma questão só de destaque, é uma questão de existência e sobrevivência. Se você não inova, simplesmente você está fadado aí à morte. Pode não ser hoje, mas com certeza no amanhã bem próximo. E quando a gente pensa em inovação, de onde que essa inovação vem? Ela não aparece do acaso, né? Ela vem de pessoas. Isso parece simples, parece óbvio, intuitivo, né, da gente pensar, mas quando a gente está desenvolvendo negócios, muitas vezes a gente pensa lá no plano, no financeiro, ou pensa em várias outras questões, mas esquece de pensar no plano para pessoas. E por isso que é tão importante a gente pensar
Porque o que é que vai diferenciar o teu negócio, o teu modelo de marketplace que você está pensando em desenvolver de todos os outros que já existem? Ou qualquer outra ideia que você tem que colocar hoje em dia no mercado? Porque muita coisa do que se vê hoje não são criadas do zero. São adaptadas, são inovações, são realmente coisas incrementadas. Então, você precisa de pessoas sendo o diferencial dentro da tua operação. E as pessoas fazem as empresas. Mas parece que existe aí um certo muro, uma barreira, onde essas duas pontas não conseguem se conversar, não conseguem se conectar. Como que isso acontece? Por quê, né? E como que a gente vê isso? A taxa de desemprego entre os jovens brasileiros de 18 a 24 anos é mais que o dobro da população em geral. Como assim os jovens mais capacitados, que têm mais aptidão aí para essas mudanças tecnológicas, para a transformação digital, que é o que as empresas tanto precisam passar hoje em dia, né? Por que essa população jovem então, é mais alta de taxa de desemprego? Então, essa taxa subiu para 26,6%, é um número muito preocupante. É, segundo o Institute for the Future, a maioria das 85% das funções que a gente vai trabalhar em 2030 ainda não foram nem inventadas. Então, já fala assim que as empresas vão precisar criar funções novas para poder atender a sua demanda, para poder continuar inovando. E aí tem esse outro dado também da Brascom, que cerca de até 2024, 420 mil novas vagas vão existir, porém, mais de 150 mil vão ficar ali sem ninguém para ocupar. Então, você vê assim que são dados que você vai analisando no mercado, você vê que tem uma barreira entre pessoas e empresas. Por que esse público não está se conversando? Por que a taxa de jovens universitários que vêm ali fresquinhos para o mercado, que aprenderam tudo de novo que as empresas estão precisando, não estão conseguindo sentar nessas posições? E do lado das empresas, porque elas estão com essas vagas abertas e elas não estão conseguindo crescer na velocidade que elas deveriam ou poderiam, porque elas não estão conseguindo preencher. Então, como que a gente pode trabalhar essas duas pontas, tanto de empreendedores quanto de empresas, para fazer com que essa comunicação flua melhor? Então, aqui mais uma informação, que as empresas estão contratando por hard skills, demitindo por soft skills, e que saber a teoria ou apenas executar um papel, a sua função, não é mais o suficiente. Então, acho que esse é um primeiro ponto para a gente começar a conversar como que a gente consegue unir pessoas e empresas. Se você é uma pessoa buscando recolocação no mercado ou a sua primeira colocação no mercado, saiba que hoje não executar seu papel, as suas atividades que estão lá no job description, que é aquele título bonito da descrição do que você vai desempenhar, esse não vai ser só seu papel na empresa. O profissional do século XXI, ele precisa aprender muito sobre tudo, tem que ser especialista na sua área, obviamente, mas ele precisa ser um bom ouvinte, entender o que está acontecendo ao redor e conseguir interagir muito bem com o seu ambiente. Isso parece ser uma coisa também, mais uma vez, muito fácil, intuitiva, mas quando a gente vai para a prática, não é isso que está acontecendo. E por isso que é um dos maiores motivos de desligamentos hoje. Pessoas que estão acostumadas a sentar a bunda na cadeira, assistir a sala de aula lá, copiar seu conteúdo, mas estão muito pouco acostumadas com ir para o mercado, colocar a mão na massa, interagir com outras pessoas, porque ficaram ali só no seu mundinho. E com a transformação digital, com a aceleração desse processo também, né, de novas tecnologias fazendo cada vez mais parte da nossa vida, muitas pessoas acabaram ficando muito mais introspectivas do que normalmente elas seriam, se tivessem que se expor mais ao mundo, interagir mais com pessoas. Então, todo o universo está colaborando para que você fique na sua zona de conforto, dentro da sua casa, enroladinho na sua cama, no seu sofá, sem se preocupar com o que está acontecendo ao seu redor. Mas não é esse tipo de postura e atitude que vai te levar a ocupar aquele cargo dos teus sonhos ou a empreender o negócio dos seus sonhos. Então, essa é a era dos empreendedores e intraempreendedores, de pessoas que são mais curiosas, que têm mais iniciativa, mais criatividade, mais produtividade e mais conectividade. Então, se você pensa que há 30, 40 anos atrás, os funcionários tinham que apenas ir para uma indústria, apertar um parafuso, sentar na sua cadeira e ir para casa que finalizou o dia. Hoje, os profissionais são muito mais exigidos. Você precisa cada vez mais pensar criticamente, analiticamente, criativamente e cada vez menos ter trabalho manual, braçal, nessas novas profissões, nesses novos cargos. Então, você precisa ter uma postura diferenciada. E essas posturas é onde a gente vai trabalhar agora um pouquinho melhor. Quais são essas habilidades? Quais são os comportamentos que você, enquanto profissional, precisa desenvolver? O primeiro deles, no topo, em disparado, é a liderança e o trabalho em equipe.
se você pensa, eu quero ser gerente, quero estar numa posição de liderança, ou ser gestor da minha própria empresa. Eu tenho um tempo até desenvolver e chegar nessa cadeira. Se você está trabalhando para outras pessoas, quer trabalhar numa grande empresa, você pensa que tem que fazer carreira ali 10, 15, 20 anos para conseguir sentar nela. E se você está conseguindo construir a sua própria empresa de agora, você também vai precisar inspirar muito mais rápido algumas posturas, algumas atitudes para poder motivar a tua equipe. Então, pensa, você está começando agora a sua carreira, você é estagiário, você está começando a pleitear alguma vaga no mercado de trabalho agora, mas se você quer chegar no cargo de gerência, desde o dia 1 você tem que estar aprendendo sobre liderança, estimulando as pessoas que estão do seu lado. Então, você é um estagiário mais proativo, você consegue coordenar o grupo de estagiários, você consegue já pegar alguns projetos, ter mais autonomia, que assim você consegue subir na sua carreira. Então, para isso, você precisa saber muito bem como trabalhar em equipe. Não existe líder sozinho. Você só é líder se tem pessoas ali para serem suas lideradas. E você só vai conseguir liderar pelo exemplo, pela inspiração. As pessoas não seguem líderes que elas não se sentem inspiradas. Então, você precisa todo momento estar trabalhando essas duas habilidades. Como é que eu consigo trabalhar o meu relacionamento interpessoal para conseguir ter um bom relacionamento aqui dentro dessa empresa ou da empresa que eu estou construindo? Segundo ponto, pensamento crítico e analítico. É aquilo que eu falei. Você não pode mais ir para a empresa, sentar na sua cadeira, executar somente as atividades que te foram passadas. Imagina, você está pensando em começar na empresa, como na primeira semana, aí geralmente está mais proativo, vai querer mostrar serviço, vai ter novas ideias para complementar aquela rotina. Mas depois você se acostuma e para de dar contribuições. Você facilmente vai ser esquecido pelo seu gestor. Então, se você está pensando em crescer na carreira, você precisa, toda atividade que é passada, refletir do porquê aquela atividade está sendo feita, como que você consegue melhorar, otimizar processos, que assim você vai mostrando um pouco mais de crescimento e maturidade, e assim você vai recebendo mais confiança para ir conquistando desafios cada vez maiores. Desempenho sob pressão. A gente também é uma geração muito Nutella em vários aspectos, que não está acostumada a ouvir um xingamento, já fica logo desestabilizada emocionalmente, coisa que as gerações passadas eram muito mais acostumadas, né? E xingamentos não necessariamente da equipe onde você trabalha, tá? Do próprio mercado, os clientes, as pessoas que estão interagindo com o seu produto. Não é fácil você estar no mercado, você encontra de tudo. E você precisa estar preparado para lidar com os mais difíceis tipos de conflitos mais complexos, né? Então, muitas vezes você vai estar trabalhando com prazos muito curtos, com pessoas estressadas também, cada uma com sua realidade particular ali. Então, você precisa conseguir focar também no que é seu, não deixar que isso te afete, você realmente conseguir ter aquele desempenho sob pressão e já atrelado a isso também a inteligência emocional. De saber interpretar a situação, de saber que cada um tem a sua experiência, a sua vivência de mundo, conseguir desconectar o que é ali o calor do momento com o que realmente precisa ser feito, o que aquelas pessoas querem dizer com isso, e conseguir ter as melhores estratégias para contornar a situação. Isso vai ser muito bom para a resolução de problemas e também para a resolução de conflitos. E quando a gente fala sobre resolução de problemas, vem muito por aquele lado de pensar, cara, não posso ser só mais uma pessoa aqui dentro dessa empresa. Se eu sou líder, se eu sou o dono da empresa, eu preciso ser a pessoa mais resolutora de problemas possível, mas se eu estou trabalhando também para algum empregador, eu preciso estar sempre trazendo novas soluções para facilitar que eu consiga mostrar o meu valor para o mercado. Profissionais que conseguem dominar todas essas habilidades que eu vou comentar aqui hoje, eles nunca vão estar desempregados, nunca vão estar sozinhos no mercado, sempre vai ter alguém de olho neles, porque é muito raro conseguir esse combinado, esse punhado de habilidades. E aí vem mais um ponto, que é a comunicação assertiva. Isso tanto para você saber se comunicar internamente com seu time, facilitar o trabalho, a liderança, facilitar toda aquela sua relação no dia a dia, mas também conseguir representar a empresa no mercado. Se você é líder, você precisa saber vender e mostrar o porquê sua marca é confiável. Se você é funcionário, você precisa mostrar o seu valor para o seu contratante. Então, você precisa se tornar uma peça valiosa, capaz de representar a empresa em qualquer espaço, em qualquer ambiente. E para essa comunicação assertiva, com certeza vai ser um grande aliado. Mais um ponto. São dois aqui em um, que é flexibilidade e adaptabilidade. O profissional do século XXI, ele não vai ser aquela pessoa que vai, muitas vezes, começar na posição e terminar nela. E aí, para isso, eu tenho uma situação muito legal. Quando eu estava sendo estagiária no startup, lá em Natal, Rio Grande do Norte, eu comecei como estagiária, depois evoluí até gerente. Mas eu comecei como estagiária do comercial, teve uma interferência no mercado que a empresa precisou pivotar,
não ia mais ter o setor comercial onde eu trabalhava por uns 3, 4 meses. Eu não podia ficar sem fazer nada. E na época eu fazia TI na faculdade federal. E aí eu saí do setor comercial, que era onde tinha mais habilidade de vendas. Passei um tempo no setor de tecnologia, que era o que eu estava começando a aprender ainda. Peguei esses dois backgrounds. E depois, quando a empresa restabilizou o produto ali para atender melhor o mercado, eu não voltei nem para o comercial, eu fui para o setor de marketing. E lá no setor de marketing, enquanto estagiária ainda, eu fui desenvolvendo, fui crescendo, virei analista, depois estava gerenciando um time e virei gerente mesmo. Então, assim, foram várias promoções e várias oportunidades que só surgiram para mim dentro da empresa, porque eu fui capaz de ser adaptável, ser flexível. Se eu fosse uma pessoa, não, fui contratada para fazer o comercial, só quero fazer isso. Sendo que o que eu queria daquela oportunidade era ter experiência capaz que me fortalecesse enquanto pessoa empreendedora, para que quando eu saísse de lá, eu tivesse autonomia de pegar outros projetos e conseguir tocar, ter a minha própria empresa, por exemplo, que é o que eu pretendo ter ainda um dia. No momento, estou nessa fase de construção do meu perfil empreendedor, das minhas habilidades, mas que naquele momento eu pensei, olha, essa é uma ótima oportunidade para mostrar o quanto sou flexível, o quanto sou adaptável, e fui pulando de cadeira até achar uma que tinha melhor fit, tanto com a empresa quanto com o meu perfil, e foi onde eu consegui vários casos de sucesso também dentro dessa posição. E por último, mas não menos importante, a mente aberta e ter aptidão para as novas tecnologias. Esse é um dos principais pontos que vários profissionais que já estão no mercado há algum tempo estão sofrendo, e que nossa geração um pouco mais jovem, ela consegue ter uma vantagem, mas a gente ainda vê por conta de como foi passado esse sentimento de como a pessoa, o profissional, tem que entrar no mercado de trabalho, que mesmo as pessoas jovens estão chegando com a mente fechada. Sempre se acostuma com Excel, mas esse é uma planilha no Google, não consegue mais trabalhar, porque mudou a tecnologia, que nem é tão diferente, mas porque não é o que eu estou acostumado. Então, assim, você não pode ser aquele profissional acomodado, principalmente quando se trata de ferramentas. Ferramentas são ali para ajudar o dia a dia. Cada empresa vai ter a sua diferente. E muitas vezes você vai precisar passar por adaptações. Então, você ter essa mente aberta e saber que sempre pode estar aprendendo coisas novas vai fazer muito diferencial na tua carreira, nos seus projetos. Então, quando você estiver pensando em como estruturar a tua carreira, você tem que pensar, tá, que carreira eu vou seguir? O que eu sei fazer, no que eu sou bom, o que é que eu sou bom, como destacar na minha área de formação. Se você gosta de games, vai lá trabalhar no mercado de games, você pode ter um universo de possibilidades dentro desse novo mercado que está surgindo e ganhando força. Quer trabalhar com TI dentro de uma empresa tradicional? Pode também, existem muitas oportunidades. Não existe mais aquela caixinha que te colocava, oh, você vai ser médico, advogado, engenheiro, existe agora várias maneiras de você executar, até mesmo dentro da medicina, do direito, você pode trabalhar empreendendo uma startup que resolve uma dor daquele segmento. Então, você pode escolher qualquer segmento que você goste mais e se adaptar ali com aquelas habilidades que você consegue e tem um interesse de executar. Então, tá, como é que você pode fazer para se destacar enquanto profissional? O primeiro ponto que eu queria destacar para vocês é investir em experiências diversas e fora da caixa. Então, não vai ser somente aquelas palestras, aqueles cursos que estão dentro da tua grade curricular, ali da faculdade, ou daquela tua área de formação. Você vai pegar outras atividades, outros cursos, outras palestras, eventos que não tem nada a ver, eventos de conexão entre pessoas, para ir desenvolvendo algumas habilidades que talvez você ainda não tenha. Então, esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, estar em constante aprendizado e compartilhando conhecimento. Então, não basta só você aprender. Você tem que estar ali incentivando outras pessoas a aprenderem junto com você, compartilhando o que você sabe também como uma forma de mostrar autoridade. Mas se você não é aquela pessoa muito blogueira, não gosta muito de estar compartilhando o que você está aprendendo, você pode fazer isso de maneira mais intraempreendedora ali, dentro do seu ambiente de trabalho, estimulando as pessoas que estão ao seu redor. Então, não precisa ser algo tão público para o mercado, mas que quanto mais público e mais essa autoridade, mais quando você conseguir dizer o seu nome, melhor vai ser para você conseguir se posicionar. E quando a empresa, o recrutador, estiver olhando o seu perfil, ele vai ver que você realmente já tem aqueles conhecimentos que vão ser precisos pela empresa. Terceiro ponto, dimensionar suas experiências de impacto causado versus que impacto você quer causar. Isso sempre foi um ponto que me acompanhou durante muito tempo na minha trajetória de carreira, quando eu comecei a pensar a minha vida como carreira, que até então tudo era experiência, aprendizado, mas eu pensei, não, agora a partir desse ponto comecei a pensar carreira. Então, eu sempre estava pensando, eu quero impactar, sei lá, 1 milhão de pessoas até meus 30 anos por meio de iniciativas que empoderem o empreendedorismo. Então, eu posso fazer outras atividades de impacto social, como eu já fiz, de ir para instituições
carentes, de pessoas que precisam de cuidados médicos, idosos, pessoas em condição de vulnerabilidade, mas a meta de impacto que eu defini para a minha carreira era o impacto de transformar pessoas por meio do empreendedorismo. Então, eles são outras metas, pode ser suas pessoais, suas profissionais, mas já saber que tipo de impacto você quer causar, ou então, aonde você quer chegar na sua carreira, em quanto tempo. Por último, se provocar diariamente, sair da sua zona de conforto, e forçar seu crescimento pessoal e profissional. Sem desconforto, estresse, dor, não há crescimento. Então, vai te incomodar sim, e é melhor você ir se acostumando. As empresas. Do lado, agora falei dos profissionais, vou falar um pouquinho do lado das empresas, para a gente finalizar esse pacote e vocês conseguirem entender os dois lados da moeda. Como as empresas estão atraindo e retendo talentos? Aquilo que eu falei. Então, até 2024, vão ter ali 150 mil vagas, que não vão ser preenchidas. E até hoje no mercado, se você parar para analisar as empresas que a Bossa Nova investe, você vai ver que tem vaga em quase todas elas, mas por que essas vagas não são preenchidas de maneira tão rápida? Ambientes instagramáveis, next, não encontram mais. Então, não é só trabalhar numa startup cool que vai fazer os talentos ficarem na sua empresa. A sua marca, ela precisa se posicionar para atrair talentos. Então, será que ela se posiciona hoje? Qual que é o seu forte como contratante? O que oferece? Então, antes de contratar, os empreendedores precisam pensar em cultura. Quem, por quê, onde buscar talentos, saber como que essas vagas são divulgadas é muito importante, como é o dia a dia da empresa, o que as pessoas estão falando sobre ela, quais oportunidades existem durante o período que aquele funcionário está na empresa e depois, quando ele sair também, para onde ele pode ir, e como que é o relacionamento com seus ex-talentos, com aquelas pessoas que já saíram. Isso existe? É saudável? Então, as empresas precisam estar pensando muito na cultura, na continuidade da empresa. Então, como que é, continuando nessa linha, quais são os pontos que estão chamando a atenção dos funcionários para o mercado de trabalho, para entrarem nessas empresas aí, quais são os melhores talentos, pelo que eles vão ser atraídos, né? Diversidade e inclusão de maneira verdadeira no dia a dia da empresa, ter um plano de carreira bem definido, investimento muito pesado em time e cultura, a empresa precisa promover autonomia, permitir que os funcionários sejam flexíveis, ter mais possibilidades de ganhos por resultados. Inclusive, o Stock Options é uma grande novidade do mercado que está se popularizando bastante, que é quando os empreendedores, os empresários, eles dão ali uma parte das porcentagens da empresa para fomentar com que aqueles funcionários virem sócios também e tenham cada vez mais protagonismo. E uma outra opção para os empreendedores aí que estão pensando em como contratar melhor é investir e desenvolver os talentos locais. E aí eu trouxe uma iniciativa bem legal que está acontecendo lá no Rio Grande do Norte, de uma startup que sentiu a necessidade de atrair e capacitar novos empreendedores, novos também pessoas profissionais da área de TI para serem contratados, quem sabe, futuramente pela empresa, que é o Alta Force Academy. E aí uma sugestão também para os empresários que estão pensando em desenvolver localmente, capacitem seus talentos locais para que eles permaneçam localmente e não vão para outro estado, para outras empresas aí, que a gente sabe que esse mercado está cada vez mais competitivo, né? Então, a mensagem, a reflexão que eu queria trazer para vocês hoje é: de que maneira você pode inovar na sua carreira ou no seu negócio? Comece agora. Pense agora, defina agora e comece a agir o quanto antes para você não ficar mais atrasado no mercado, porque seus concorrentes não estão parando. Então, eu queria agradecer a todo mundo que assistiu até aqui, fico à disposição para tirar qualquer dúvida. Essas são minhas redes de contato, meu Instagram, LinkedIn, site. Espero que possa ter mexido um pouquinho com a mente de vocês hoje. Muito obrigada. Muito obrigado, Monalisa. Obrigado mais uma vez aí por estar com a gente aqui. Eu queria muito abrir para a galera trocar ideia também, mas enfim, como eu falei, nosso tempo hoje é super curto, então só vou realmente agradecer por você ter estado com a gente hoje e até uma próxima oportunidade. Começamos muito bem, inclusive, um conteúdo de altíssimo valor. E agora eu já quero, sem mais delongas, anunciar a nossa próxima programação aqui. Quero lembrar você que eu estarei aqui como o representante de vocês da audiência aqui nessa bancada, nesse painel que vai rolar aqui. Então, sempre que quiser, qualquer comentário, qualquer dúvida, fique à vontade que eu vou ler aqui e, se possível, também transmitir para as pessoas que vão participar desse painel. Mas, dessa vez, faremos um painel chamado Moldando os Profissionais do Presente e do Futuro. A gente convidou alguns empreendedores da região que têm o desafio diário de estar ali treinando a galera para encarar esse mercado de trabalho. Então, eu queria já chamar aqui ao palco o Fábio Vatti, vem para cá, Adriano Canini
Gilles Balbinotti e, mais uma vez, o César, que vai fazer a mediação desse painel aqui. E também convidar ele que vai estar remotamente com a gente, o Itamir Viola, da Via Soft. Então, senhores, por favor, fiquem à vontade aí. Vão se acomodando aí. Eu vou ficar no cantinho aqui para a gente também poder trocar uma ideia. Errei o nome de alguém. Sempre é um grande desafio conseguir falar os sobrenomes das pessoas certinho. Mas estamos aqui. Então, Itamir, consegue ouvir a gente? A gente está com a tua imagem aqui no telão. Agora abriu, olha lá. Aí sim, meu amigo. Está ouvindo a gente? Está tudo certo? Quer dar um boa noite para a galera? Estou ouvindo sim. Vocês estão me ouvindo aí? Estamos ouvindo você. Então está tudo testado. Oh, beleza, agora, muito... César, deixa nas tuas mãos abrir esse painel, trocar ideia com esses... monstros do empreendedorismo que temos aqui no nosso banquinho e também poder compartilhar essas experiências com a galera que está assistindo a gente. Beleza, Bruno, obrigado mais uma vez aqui, uma satisfação muito grande estar nesse painel. Como o Bruno muito bem falou, é um painel de empreendedores, são, como se diz, né, são os monstros do empreendedorismo, são os nossos representantes aí do ecossistema. Obrigado por vocês estarem aqui, o Fábio, o Vati, o Itamir Viola, que está remotamente, obrigado, Itamir Viola, o Adriano, que está aqui do meu lado, o Cagnini, o Gilles Balbinotti aqui também. Enfim, nós estamos aqui com um time de peso para nós falarmos a respeito do tema de profissionais. Nós vamos falar de profissionais do presente e do futuro. Olha só, como preparar essa juventude, né, para o futuro? Esse é um ponto-chave do nosso debate aqui. Nós temos que olhar o como nós podemos descobrir os principais nesse debate aqui, né? Como nós vamos descobrir os principais desafios e experiências desses empresários, de lideranças aqui, né? Como o Gilles, que é o nosso secretário de Ciência e Tecnologia do município de Pato Branco, e como nós podemos, unidos, integrados, contribuir para a qualificação efetiva de jovens para um mercado cada vez mais desafiador e cada vez mais competitivo. E esses debatedores têm muitas boas práticas para compartilhar conosco, tem muita coisa acontecendo também, muito recentemente, e nós queremos levar a cada um de vocês esse tema de maneira com que nós possamos agregar conteúdo e conhecimento. Vou começar aqui já trazendo para vocês assim, algum cenário para ilustrar. Eu não vou fazer assim, eu não preparei perguntas direcionadas. Nós temos um tempo até um pouco curto aqui, né? Então, cada um que for, a hora que eu direcionar alguma pergunta, né? Alguma reflexão, alguma análise sobre o tema, peço então só que o tempo seja respeitado em torno de 3 minutos para cada um discorrer sobre a ideia, né? Nós temos aí 3 aqui comigo, mais o Itamir Viola, são 4 pessoas para discorrer sobre temas. Olha só, existe, né? Isso dados da CESPRO do Paraná, existe aí mais ou menos uma projeção de 400 mil vagas no setor de tecnologia no Brasil e que deverá ser em 2022 até ampliado esse número de vagas no setor de tecnologia. Muitos profissionais estão sendo, às vezes, aí até laçados, né, no mercado e que esse movimento todo que tem o número de vagas aberto, que não consegue muitas vezes ser preenchida, já nos últimos 10 anos está gerando em torno de 100 bilhões de prejuízos para as empresas, porque elas acabam tendo dificuldade de avançar ainda mais no mercado. Acabam tendo dificuldade nesse aspecto econômico e esse déficit, vamos dizer assim, de mão de obra está, de certa forma, impactando. No Paraná, para trazer mais um dado aqui para nós, o crescimento do setor de tecnologia de 2020 para cá foi em torno de 26%. São 2 dígitos de crescimento do setor no Paraná. Então, demonstra que, se traçarmos um gráfico, Gilles, nós temos um gráfico de crescimento das empresas e o gráfico, né, da ocupação da vaga de trabalho que não está seguindo, né, essa mesma projeção. Trazendo para o cenário do Sudoeste, nós estamos aqui com lideranças do Sudoeste, o Sebrae fez um levantamento de 2007 até 2021. Olha só, em 2007 nós tínhamos em torno de 234 empresas do setor de tecnologia aqui no Sudoeste do Paraná. 10 anos depois, em 2017, não eram mais 234, era 417 empresas. Então, portanto, em 10 anos, aí dobrou, né? Teve uma dobra no tamanho de número de empresas. E de 2017 para cá, 2021, dobrou de novo.
Então, nós estamos que aí aproximadamente 800 empresas, 774, para ser mais exato, pelos números extraídos aí dos BIs do Sebrae. Então, nós estamos falando que no último 4 anos, né, nós tivemos um fenômeno. Dobrou o tamanho do número de empresas de tecnologia da nossa região. Então, esse é o cenário atual de vagas, né, disponível que acaba não sendo preenchido nas empresas. Pato Branco, para dar um exemplo aqui, é em torno de 500 vagas em aberto. Toda a região nossa aqui, composta pelo ecossistema, Francisco Beltrão, Pato Branco e Dois Vizinhos, é aproximadamente 800 vagas que não estão sendo preenchidas por, muitas vezes, profissionais que não têm o perfil adequado. Então, eu gostaria de iniciar aqui o debate, já levando aí para uma reflexão sobre essa dor. É uma dor. Então, esse é um primeiro momento de dor que as empresas acabam enfrentando e nós precisaríamos trocar informações sobre isso. Eu quero já levar esse tema aí para o Itami Viola. Gostaria, Viola, pela tua experiência, né, você é um líder empresarial, líder muito conhecido no Paraná, no Brasil, e que tem aí uma empresa, né, a ViaSoft, que tem um histórico muito grande de formação, de desenvolvimento do capital humano. Eu gostaria que você trocasse um pouco de figurinha conosco sobre esse movimento que você faz, né, para reter talentos, né? Como é que você desenvolve isso na empresa e como que você busca apoio para tudo isso? Tami Viola, é com você. Legal, César. Obrigado aí pela oportunidade de estar com vocês e falando sobre esse assunto, um assunto extremamente completo e complexo. A formação de mão de obra hoje, eu diria assim, é uma urgência emergente, né? É uma necessidade. Todo dia que a gente conversa com lideranças é um assunto recorrente. Existe um problema grave hoje, um apagão da mão de obra, porque essa digitalização toda que ocorreu aí com a pandemia e que vai continuar acelerada, ela pegou todo mundo de calça curta, né? As próprias instituições que formam, o modelo que elas utilizam hoje não é mais suficiente, não dá mais conta. Eu acho que aí entra uma situação interessante, César e companhia. Nós, empresas, a gente tem que entrar no jogo da formação de mão de obra, de líderes e formação de profissionais para o setor de TI. Por que que é necessário? Porque não adianta mais a gente ficar sentado esperando que esse mercado aconteça, né, sozinho, que a gente seja abastecido, porque está todo mundo com altíssimo volume de contratação e não tem profissionais suficientes para esse segmento. Porém, eu estava vendo aqui uma situação bem interessante, César, olha que danado isso, né? Tem um futurista aí, o cara do MIT, o Ray Kurzweil, o nome correto dele é Raymond Kurzweil. Eu até aconselho que quem estiver ouvindo a gente pesquise sobre esse cara. Ele é um futurista, ele é um inventor fantástico, um cara muito reconhecido. Ele diz que em 2029 os robôs já vão estar com a capacidade, através da inteligência artificial, machine learning, já vão estar no mesmo nível com a equidade de inteligência que o ser humano. E aí eu estava fazendo uma análise uns dias atrás sobre isso. Qual é o grande problema disso tudo que vai... É a máquina e a tecnologia substituindo pessoas, substituindo profissionais. O grande impacto ele vai ser nas hard skills, né? Então, quando a gente pensa assim, peraí, mas essa robotização, essa automação toda que vai vir pela frente, aonde é que ela vai impactar? Ela vai impactar nas hard skills. Vou pegar um pouquinho um gancho aqui da que a Mona Lisa comentou um pouquinho atrás aí. E se ela pega nas hard skills, quer dizer o quê? O robô ele vai ser muito bom para fazer o trabalho que a gente faz, as nossas hard skills, que é o conhecimento técnico. Mas a gente vai ainda ter uma sobrevida aí nas soft skills, né? Na parte de comunicação, de liderança, enfim, todas essas outras habilidades que são tão importantes para nós. E eu acho que a gente tem que ficar de olho nisso, sim, porque a formação de profissionais que eu estou fazendo hoje, eu tenho que olhar muito mais para soft skills do que para hard skills, porque hard skills, cada vez mais, eu vou ter ferramentas que vão substituir esse trabalho. Até dos programadores, desenvolvedores que estão nos ouvindo aqui, a gente sabe que cada vez mais nós vamos ter ferramentas que fazem esse trabalho, mas vamos ter uma necessidade cada vez maior, então, de profissionais que tenham soft skills bastante e sejam bastante hábeis. Mas fechando a tua pergunta, César, obrigatoriamente, eu acho que é um trabalho conjunto de todo mundo, de empresas,
é de instituições de ensino, é de entidades, é de governo. Eu acho que é um trabalho, esse momento é um trabalho para todo mundo fazer esse trabalho junto, formar profissionais, principalmente para o setor de tecnologia. Obrigado, Itami Viola. Acho que é bem esse o ponto, né? Nós estamos falando de prioridade zero, né? O desenvolvimento humano é prioridade zero para o momento, para assim, poder colocar cada vez mais as empresas nesse cenário muito competitivo. Eu quero trazer agora aqui para o nosso palco, né, com algumas pessoas, para dar sequência nesse debate. Quero passar para o Giles Balbinotti, aqui, ele que é engenheiro, né, mestre, doutor na área de engenharia de produção e hoje atua como secretário de Ciência e Tecnologia de Pato Branco, comandando o Parque Tecnológico, e está vivenciando esse movimento, né, dessa necessidade de ter aí o poder público sendo também impactado nesse movimento e a necessidade de estar junto na formação desse capital humano, nessa preparação de pessoas. Gili, como é que você faz uma avaliação sobre esse tema, né, dessa dor que as empresas sentem, como que o poder público, por exemplo, pode fazer parte desse processo ajudando de alguma maneira? Boa noite a todos. Primeiro, dar os parabéns, César, aí para você e aí transmitir a todos da equipe. E por um terceiro evento, né, Ecosistema Connection, para discutir justamente temas tão relevantes, essas dores, né, realmente que existem hoje, né. Inclusive, essa semana que passou, aí eu perdi uma profissional da área de programação da minha equipe. Tem uma equipe pequena, 8 pessoas, senti na pele. A gente já conhecia a dor, conhecia o problema. E eu vejo, assim, bem rapidamente, para fazer uma síntese, 3 pontos principais em termos de dores. A primeira, olhando, né, no curto prazo, eu vejo uma falta de retroalimentação entre quem forma e quem precisa o profissional formado. Então, eu vejo que há um gap, um hiato aí que precisa ser corrigido. Tem que ter uma sistemática contínua, robusta, de quem está sendo formado, seja na universidade, lá no curso superior, seja mesmo no nível de cursos técnicos, que, aliás, é um grande problema no Brasil também, né? Trazendo para o Paraná, né, a partir do momento que universidades começaram a formar pessoas mais na área de, vamos dizer, formar chefes, gestores, o profissional da área técnica começou a diminuir drasticamente. Na área da programação não é diferente, um ferramenteiro não é diferente em outras áreas. Então, eu vejo que essa retroalimentação entre o mercado, quem precisa do profissional com hard skills, XYZ, e também, sem esquecer, as soft skills ABC, tem que ter essa retroalimentação, essa conexão, falando em conexão, César, com a academia, com o sistema S, porque não, eu sou um ex-senaiano, o Senai tem que estar olhando no outro lado da mesa, espera aí, o que eu estou te entregando está te resolvendo o problema? A 100%, ou 90% no mínimo, né? Agora, o que eu estou lhe entregando, quiçá está resolvendo 10% dos problemas. Então, o primeiro ponto que eu vejo é essa retroalimentação, sabe? Através de uma agenda positiva, envolvendo, né, as instituições de ensino, as hélices, vamos falar dessa maneira, e nós, enquanto poder público, começamos a fazer isso, César, tu sabe, começar a unir, né, quem tem a demanda e quem fornece, né, esse profissional. Então, criar uma sistemática robusta, contínua, estruturada e organizada, para que quem saia do banco da universidade, ou não, quem sabe a partir do primeiro ano, já possa agregar valor na empresa. Então, eu vejo que esse é um ponto. O segundo ponto, nós temos, aí olhando um pouquinho para frente, nós temos que começar a pensar também no hiato que existe em termos do fio condutor, desde o ensino básico, fundamental, médio técnico, superior, pós-graduação, assim, por exemplo. Para retratar o que eu penso em termos de dor, vamos olhar então a solução que a Coreia do Sul fez no pós-guerra, depois que estava arrebentado, depois do pós-guerra com a China. Quem é a Coreia do Sul hoje? Porque ela investiu fortemente a partir do ensino fundamental. Coloca a tecnologia lá. Coloca, né, ou seja, começa a envolver, né, desde do banco da escola primário, fundamental, médio, para que, quando chegar no curso superior, já tenha o mindset, o modelo mental já preparado para isso. O mundo é tecnológico, ele não vai voltar mais atrás. Né? A tecnologia está inserida em todo o meio. E só para finalizar minha fala, o terceiro ponto que eu vejo também como uma dor, né, é essa resiliência e essa conexão e esse entendimento de a hora que o empresário, aí olhando do lado do empresário, eu fui empresário, estive do lado da indústria, oportunizar, né, aquele que estagiário, aquele menor aprendiz, ou aquele aquela pessoa, aquele jovem que quer trabalhar tecnologia, deixa ele vir para ele aprender. Ele não vai entregar em 1, 2, 3 meses, quiçá não vai entregar em 6 meses. Por outro lado,
ele não vai vir para a empresa também, mesmo com curso gratuito, nós temos o Melhor Aprendiz, é um exemplo, se ele não ganhar o mesmo que ele ganha, por exemplo, como um impactador de mercado. Ele ganha um salário mínimo, 1.100, 1.200, ajuda em casa, precisa pagar a conta dele, trabalha o dia todo e que ainda muitas vezes estuda à noite o segundo grau ensino médio. Se o empresário, então, não apostar nesse valor, fazendo, obviamente, uma boa triagem, tranquilamente, mas trazer ele e pagar essa conta no primeiro semestre, por exemplo, para quem sabe depois no semestre vir o retorno, também eu vejo que a coisa não vai avançar. Então, só para fazer essa primeira fala. Obrigado. Excelente, Gilles, excelente. Então, nós temos aí vários aspectos, né, nesse debate. Tem a questão da remuneração, tem a questão da retenção do talento, tem a questão de atividades importantes, fazer conexão, atividade educacional, trazer essa criança já desde a base, né, preparando o ensino fundamental, fazendo aproximação. Elas não conhecem o cenário de tecnologia. O Itami Viola falou aí de um dado importante, né? Os nossos robôs que estão vindo, tomando conta, já poderão estar suprindo essa necessidade também da mão de obra, que hoje é escassa, e amanhã ou depois até uma atividade robótica poderá substituir essa função. Eu gostaria, aproveitando aqui, Adriano, diretor de operações da CIS, né, e também presidente do Sudotec, que é de Dois Vizinhos, falasse um pouquinho sobre esse cenário, fazendo a tua reflexão sobre isso que nós estamos debatendo, sobre essa dor, sobre esse cenário que está vindo, né, também de a escassez da mão de obra, necessidade de formação, mas também a tecnologia que muitas vezes pode suprir, né, essas vagas, como, por exemplo, a robotização. Como é que você vê isso, Adriano? Boa noite, César. Boa noite a todos. É um prazer estar aqui falando mais uma vez, numa edição do Ecosistema Connection. Participei do primeiro evento também. É muito interessante, Gilles, a tua fala quando diz que a nossa formação desde lá do ensino fundamental, do médio, ele não instiga o jovem a buscar a área de tecnologia, né? E isso é verdade, né? Eu viajo o Brasil todo e os clientes muitas vezes pedem como que a CIS, estando em Dois Vizinhos, numa cidade de pouco mais de 40 mil habitantes, tem uma empresa com 500 funcionários ligados à tecnologia. Né, o nosso fundador, o Gilson Tedesco, né, o fundador da CIS, lá em 2002, isso há quase 20 anos atrás, ele montou a Universidade Corporativa CIS. E começou com um trabalho que a gente chama igual o de futebol, de categoria de base, com um projeto chamado CIS Mirim, que começa a partir de jovens de 16 anos, que estão lá ainda no ensino médio, buscar despertar nesses jovens o interesse pela área de tecnologia. Por quê? Quando ele terminar o ensino médio, ele tem que decidir qual carreira ele vai seguir. E nesse momento, o nosso desejo, quanto empresa de tecnologia, é que ele siga a carreira de TI. De lá para cá, pelos nossos controles, né, pelos nossos números, já passaram pela universidade mais de 1.200 jovens. Né? Passaram. Nós tivemos uma edição recente que teve mais de 800 inscritos para 30 vagas no CIS Mirim, que eram jovens. Então, destinamos esses jovens. Então, esse é o primeiro passo, é despertar no jovem esse interesse. Né? Um segundo passo é o que você falou. Se a gente não investir, se não der condição para que esse jovem ganhe pelo menos alguma remuneração quando ele tiver optado pela área de tecnologia, ele vai buscar outra coisa, ele precisa ajudar em casa. Eu dou o meu exemplo. Eu iniciei na CIS quando eu tinha 17 anos. Né? Hoje faz 18 anos que eu estou na CIS. Estou na CIS. Era um projeto embrionário de formação lá em 2003, quando estava iniciando a universidade, onde que eu paguei para fazer o curso, numa escola de informática que assistiu uma parceria. Hoje, a CIS, nesse momento, tem 30 jovens com uma bolsa de R$800 que recebem em contraturno escolar para estar estudando desenvolvimento de software a partir de 16, 17 anos, para que depois esses jovens possam ingressar na empresa. Né? Um outro projeto que a gente tem é parceria com o SEDES. A gente banca para os jovens que estão lá no primeiro, segundo e terceiro ano do ensino médio, 30 bolsas no SESI, para que esses alunos estudem lá, façam o curso de técnico e, posteriormente, possam vir a fazer o CIS Trainee, né, com a gente.
Então, o que o Viola falou, que o empresário precisa colocar, investir para que ele tenha esse retorno, para que ele busque esse talento que está lá, que se não for para a área de tecnologia, vai para uma área de engenharia, ou vai para odontologia, vai para medicina, vai para N outras áreas, que por muito tempo até atrativo. Financeiro era maior, né? A nossa área de tecnologia, por muito tempo até ela ficou estagnada em termos de salário. Né? Com a pandemia, essa demanda adicional, houve um aumento salarial. Né? E um problema que a gente está enfrentando hoje, César, é o home office, que anteriormente a nossa região ela ficava isolada geograficamente aqui, né? E o nosso pessoal evitava de sair daqui para ir trabalhar para fora. Eu sei de muitos casos que foram para fora e voltaram a trabalhar, inclusive na própria CIS, N casos que isso aconteceu. Hoje eles não precisam mais ir embora, eles estão lá em dois vizinhos, estão trabalhando para empresas do Brasil e do mundo. Eu acabei de perder um cara recentemente para fora do país, para trabalhar. Esse modelo de relação com o trabalhador é diferente também, porque o Itamir falou, você falou, todo mundo falou, você falou, perdeu essa semana, né, uma programadora lá da tua equipe. O jeito que as pessoas se relacionam com o emprego, que antes era muito mais focando em dinheiro, estabilidade, também mudou. Então, a empresa também tem que entender que a galera também está nessa. Enfim, se quiser sair, sai. Se quiser fazer qualquer coisa, faz. Mas não por isso vai deixar de fazer ações como essas que vocês fizeram, de tentar educar a galera para trabalhar mais, né? Tipo, não é porque uma coisa existe que a outra coisa vai deixar de existir, né? Tem que continuar tentando treinar a galera, capacitar, mesmo sabendo que uma hora ou outra a galera pode sair para fazer outra coisa e tal. Exatamente. E paciência, né? Faz parte do jogo agora. Nós temos 130 jovens em formação por ano na CIS. Esse é o nosso número. Esse, a nosso, hoje, com 500 funcionários, quase 40% da empresa foi formação própria, que ótimo, foi buscando ao longo dos anos aí. E aí, a gente faz isso só para a CIS? Né, o César comentou, o Adriano Canina é o diretor do Sudotec, é o presidente do Sudotec. Sudotec é uma associação tecnológica para o desenvolvimento do Paraná com as empresas de dois vizinhos, ligado com um grande apoio do Sebrae. E lá a gente tem um projeto chamado Aprender e Crescer, que já teve 17 edições em dois vizinhos. Agora, nesse ano, a gente vai executar mais uma edição com 30 alunos em dois vizinhos e uma em quedas, que tem a mesma pegada, que é pegar jovens, formar eles na área de tecnologia com um curso gratuito ofertado pelo Sudotec, com apoio da Prefeitura Municipal, destinando as demais empresas da cidade. Porque só em dois vizinhos o número de empresas de tecnologia chega ligadas a startups, tem 28, se eu não estou enganado o número exato. E empresas de médio porte são mais de 10 que demandam de profissionais. César, vamos deixar o Fábio falar, senão ele vai embora. A gente chamou ele aqui para nada também. O cara está aqui desde então. Boa noite, cara. Não, legal, boa noite. Boa noite. Desculpa interromper, você vai falar agora, mas só para a gente lembrar que estamos na metade do nosso tempo, então a fala dele a gente já direciona para o próximo tema, já faz mais uma rodada de comentário geral. Perfeito. E encerramos o painel. Outra metade fica para mim. Legal, bacana. Agora é só contigo. Não, legal porque é o contrário aqui. A galera aqui é fornecedor, tecnologia, grandes ideias aí, essa questão de unir os empresários e desenvolver os jovens, os futuros profissionais. Mas a minha empresa é o contrário, eu sou tomador dessa tecnologia. Então, assim, alguém que entrou no mercado físico há 20 anos e, coincidentemente, agora com pandemia, aí, abril de 2020, a gente fez 10 anos de e-commerce, então, na digitalização, como o Viola bem tratou aí. E duas plataformas, integração com os principais marketplaces e tudo mais. Mas a dificuldade nossa aqui de receber esse como um tomador de tecnologia é muito parecido com as dores, aqui um exemplo grande, uma empresa formando profissionais, e essa questão de perdi um grande profissional, enfim, toda essa situação, acontece em todas as empresas, é uma realidade de todos. Mas eu acho que já surgiu grandes ideias quando até fui convidado para compor esse painel, e vendo o assunto, os jovens, o futuro e como nós contribuirmos. Eu já até coloquei que se a gente chegar a uma resposta sobre essa colocação ou pergunta, a gente já ganhou a noite.
Então, eu acho que a gente vê a tecnologia, enfim, vi uma matéria que o Brasil está em terceiro lugar em tomar tecnologia, em digitalizar, e a gente com essa dificuldade. A parte boa é essa grande oportunidade que tem de vagas, emprego em aberto. A parte não tão boa e triste é essas formações, aí, ou, enfim, essa dificuldade de compor essas vagas e, consequentemente, o crescimento das nossas empresas. Então, realmente, eu acho que a gente pode criar situações onde a gente se una com as dores, com as necessidades e começar trabalhar junto até as universidades, às vezes olhar de forma contrária o que as empresas precisam para fazer essa entrega no oposto. A universidade vê qual que é a demanda, qual que é a necessidade e trabalhar juntamente com os empresários, fazer essa união de necessidades e entregas e a gente conseguir resolver pelo menos parte desse problema. Legal. O Fábio Vatti, ele é proprietário da Zarif, né? É importante a gente destacar aqui, é uma empresa que tem as lojas físicas, né, de varejo, mas também está há mais de 10 anos aí no digital, que é o e-commerce. Muito bacana, nosso debate está muito legal aqui. Eu quero voltar ao Itami Viola. Na lógica, então, do que nós estamos trazendo aqui, Viola, inovação é a base da competitividade. Se a empresa inova, ela é mais competitiva. Se ela é mais competitiva, ela acaba avançando no mercado, crescendo no mercado e por aí vai. Mas a inovação também gera um aspecto de criatividade. As empresas passam a ser também mais criativas, encontrando soluções e alternativas frente a desafios como esse que nós estamos debatendo aqui. Gostaria que você compartilhasse um pouco, Viola, uma boa prática, né, que a ViaSoft também adota a respeito desse movimento, né, de preparação, qualificação e também, claro, a retenção de talentos para um segmento de tecnologia, né, tão concorrido como esse. Viola, como é que você lida com esse movimento aí, puder compartilhar conosco? Ô César, eu estava pensando aqui que o trabalhador do futuro é mais estilo Bruno Romano, né? Cada dia num lugar diferente, fazendo uma coisa diferente. Cortou minha conexão aí, por acaso? Tá ganhando bem? Muito pouco, né, Viola? brincadeira. Tamo bem. Então, assim, ó, vamos lá, César, respondendo diretamente a tua pergunta. Experiências, eu acho que tem duas coisas aí que estão em discussão, que o Fábio, o Adriano comentaram também, como reter, né? Eu acho que você ser inovador, a tua empresa ser inovadora é uma das formas de reter. Ninguém quer estar num time, as pessoas, os profissionais, não querem estar em time ruim, não querem estar em time perdedor. É mais ou menos assim, se eu sou jogador de futebol, e eu tenho oportunidade para o Barcelona, eu quero ir para o Barcelona, eu não quero ficar no, como é que fala, lá no Azures, né? Nada, não quero desmerecer o nosso time, mas é mais ou menos assim, as empresas têm que se colocar num processo como uma empresa inovadora, elas têm que estar fortes nesse sentido, porque é muito melhor para o profissional ele se desenvolver dentro de um time inovador do que de um time que não é inovador. Então, eu acho que isso teve na palestra anterior, foi trazido aqui, exatamente esse processo. Não tem mais como não ser inovador, tem que estar no jogo. Agora, tem um detalhe interessante, César, que eu quero trazer aqui, que eu acho o seguinte, ó. Bons profissionais, eles têm que ser bem remunerados. E aí os negócios, olha que interessante, nós vivemos aí um tempo atrás, surgia startup de qualquer coisa, a qualquer momento, a qualquer hora. Isso começa a mudar, esse jogo está mudando. Por quê? Porque os negócios que não são sustentáveis, que não têm rendimentos altos, que não têm margem, ele não remunera, ele não vai ter recurso para remunerar bem. Ele não vai ter condições de ficar no mercado, não é nem pelo negócio, é porque ele não consegue remunerar bem o time, ele não consegue manter o time, ele vai perder o time, ele vai perder o time para o mercado, ele vai perder o time para empresas de fora, de outros estados, para outros países e tudo mais. Então, uma das coisas muito interessantes é que mesmo startups, elas não vão mais ficar no jogo, elas não vão mais conseguir existir se elas não tiverem um negócio que remunere, um negócio que consiga parar em pé e remunerar bem o time, os profissionais, porque
Hoje tem empresa remunerando em dólar e a gente sabe qual é a conversão. Aí nós temos um câmbio ruim, super ruim, não é nem pela remuneração. Hoje, $2,000 nos Estados Unidos é menos que o salário mínimo do americano. E $2,000 no Brasil hoje está dando R$11.000, entendeu? Olha a disparidade. Aí já é um problema, não é um problema de remuneração, é um problema de câmbio. Nós temos um câmbio ruim, péssimo. Então, eu imagino que nós temos que ser cada vez mais criativos, César, porque a necessidade, tem um ditado que diz necessidade é a mãe da invenção. Então, se nós estamos com um problema, nós temos que correr, sim, atrás de solução para esses problemas. Eu acho que é um conjunto de coisas. Eu acho que envolve a gente treinar a mão de obra, envolve a gente ser uma empresa inovadora, ser criativa, ter benefícios, remunerar melhor. E envolve a gente formar profissionais, porque, assim, pelo menos por um bom tempo, você vai ter aquele profissional, até que, claro, você pode perder ele para o mercado ou você pode perder ele até para ele virar um empreendedor. Ótimo, o mercado é assim mesmo. Então, não tem jeito. Eu acho que isso é um conjunto de soluções que a gente vai ter que cada vez fazer com mais intensidade para poder suportar esse problema. Não tem saída. Eu acho que é uma situação complexa, difícil de ser gerida, mas ela é difícil para qualquer empresa, é difícil para uma startup, é difícil para uma empresa constituída, enfim, é difícil para todo mundo. Eu acho que é uma questão aí, essa questão de formação de mão de obra, que é um assunto que está muito em voga, formação de profissionais, formação de líderes, formação de pessoas com boas soft skills, ela é pauta absoluta do dia, sabe? Então, acho que aí cabe todos nós trocarmos experiências, nos unirmos, darmos as mãos e vamos para o jogo, porque não tem outra saída. Grande, Tami Viola. E aqueles que estão nos ouvindo aí, assistindo, né? É uma baita de uma dica aí para os pessoal que tem startup, né, Viola? Você que também é um investidor, né, das startups, acabou de dizer aí, olha, não adianta às vezes uma boa ideia se não tem uma boa solidez, né? Precisa ter uma boa solidez, precisa ter um bom aspecto mercadológico muito bem estabelecido e gente. Tem que ter gente, né? Investidor olha para time, olha para resultado. E aí fica uma grande dica. O Itami já deu aí um spoiler bem importante para que aqueles que têm startup olhar para isso também. Voltando para cá, depois o Viola faz mais um recado final aí para encerrar, mas voltando aqui para o Giles novamente. Giles, então, assim, para dar um cenário de alternativas, né? Quais alternativas já estão sendo desenvolvidas, você como secretário de Ciência e Tecnologia de Pato Branco, qual alternativa já está sendo movimentada para dar uma diminuída, pelo menos, nesse gap que está em voga, como disse o Viola aí, que é a questão da qualificação da mão de obra? Primeiro, se me permite fazer um comentário que o Viola deixou da criatividade. As crianças são cientistas ao nascer. Por que elas perdem, então, essa riqueza da criação? Fala-se tanto hoje em ambiente criativo, em cocriação. Então, uma questão para a gente começar a discutir é isso, né? A gente vê esse sistema tem educacional. Quer dizer, onde que está o hiato? Onde que está a falha, né? Quem de nós aqui, né, aí falando mais pelo lado de nós, da piazada, vamos dizer assim, não fez você mesmo um carrinho de rolamento, construiu uma perna de pau, pegou aquela lata de azeite Mazola, aquela quadrada, cortou com o facão e fez um curva, e fez uma carregadeira, fez o próprio brinquedo. Pegou um Yakult, dobrou e prendeu no pneu da bicicleta. Vai ficar brrr, igual a gente não pode... Poderia citar uma lista gigantesca aqui. Tenho certeza que o Viola também fez isso, né, Viola? Então, porque onde que a gente perdeu? Onde que está o hiato? Dá a impressão, às vezes, que a tecnologia está solucionando todos os problemas e a gente não precisa nem pensar mais para fazer nada na vida, e aí acabou esse lado criativo, orgânico da gente. Esse lado criativo nós temos que resgatar, tá? Claro, não é para hoje. Não vai recuperar, né, os profissionais que nós perdemos. Mas temos que olhar o amanhã. E viu, Viola? Certamente, a idade da Singularity, tem uma universidade, eu acompanho bem, a época e a era já começou, né? Dos robôs, da interação humano com os robôs já começou. Mas nós temos que continuar programando os robôs, né? Ou cuidando da inteligência artificial. Então, assim, vamos ao primeiro ponto, né? Temos que ver onde que a gente errou, recuperar essa questão da criatividade a partir lá da primeira infância, do ensino básico, ensino fundamental. Trazendo agora a partir das dores que a gente colocou no início, César e colegas. A primeira é muito simples. A gente fala muito hoje em IoT, conectividade. Para mim, o primeiro IoT que tem que fazer é sentar em volta da mesa e conversar. Coloca todas as hélices. Eu e o César, a gente, cada dia e meio, a gente está sentado numa mesa conversando, reunião remota ou presencialmente,
todas as hélices ali, a iniciativa privada, né, a gestão pública, a universidade, sentar e conversar. Que é aquele primeiro ponto que a gente colocou, que, na minha opinião, falta essa retroalimentação. O que a universidade, o que as escolas técnicas estão entregando? É o que o mercado quer? Vamos conversar. Alguém aqui falou agora há pouco também. Vamos entender, vamos trabalhar de uma forma colaborativa e cooperativa. Vamos entender as dores e vamos rever os projetos pedagógicos. Não vamos ficar apegado ao projeto pedagógico. Quer dizer, se a tecnologia ela muda cada dia, o projeto tem que mudar cada dia. Senão algo está errado. Então, o primeiro ponto é esse, para ser bem objetivo, para a gente falar bastante sobre isso. Eu vim do Senai, né, eu tenho um DNA aí da pedagogia, né, gosto muito, embora seja engenheiro. O segundo ponto, né, até para lembrar aqui, o segundo ponto é o fio condutor. Né, então, é isso que a gente falou, a gente vai lançar um programa, né, para formar 5 mil jovens na região de Pato Branco, vamos lançar dia 19 de novembro, sobre tecnologia e robótica. Formar 5 mil. Colocar lá na grade curricular do ensino fundamental. Estou falando com a secretária Simone, a gente vai comprar também kits de robótica. Não é robótica pela robótica, é o mindset, né, da programação, da tecnologia, de não ficar, e que seja, fazendo um mock-up, coloca lá papelão, traz... Estimular de novo esse lado criativo. Esse, né, lado criativo, é voltar a fazer lá o carrinho de rolamento. Até, né, o Lego vem pronto hoje em dia. Até o Lego vem pronto, tudo vem pronto. Quer dizer, o máximo é um joguinho lá no aplicativo, tirar um pouco as crianças do aplicativo, pais, tira as crianças do aplicativo. Então, esse é o segundo ponto, a gente rever essa questão. E o terceiro aqui, aí eu já agradecendo também aqui a vários empreendedores, né, o Fernando Alimber, o próprio Clevers da Inobran e ao Viola, a gente tem o programa Melhor Aprendiz Tech, né, junto ao Senac. Então, o Viola agora aí adquiriu, abriu as portas para 4 jovens que vão fazer 1000 horas de programação, e ele recebeu eles para ir lá junto com a mentoria dentro, né, da empresa, né, Viola, na ViaSoft. É assim, teoria e prática, sistema dual. Sistema dual. Alemanha, França, eu conheci muito da França, é assim que faz. Aprende, aplica. Aprende e aplica. Quer dizer, recebe a teoria e aplica na prática. Porque senão o conhecimento evapora. Então, assim, só para não me alongar, vejo como esses 3 caminhos aí, 3 eixos de trabalho, que eu vejo que a gente consegue mudar muito a perspectiva dos próximos meses, dos próximos anos. César, agora eu quero ver o seu desafio de arrematar esse debate com mais 2 convidados em 5 minutos, que é o que temos isso, aqui para a gente resolver. Então está contigo na sua mão, quero nem me meter, vou até parar de falar para não tomar mais tempo dos outros. Nós temos 5 minutos, então vou dar aí 2 minutos para o Adriano e 2 minutos para o Fábio. Fábio, você primeiro, então até legal, faz esse arremate aí. Perfeito. Sobre o tema. Eu acho que vai ser até bem bacana, porque essa parte do arremate tem uma fala que eu tive com o Adriano. A gente conversou antes de começar aqui que uma das situações importantes, a gente falou em salário e remuneração e tudo mais, mas eu vejo que mais importante que isso é envolver a pessoa, envolver o jovem, envolver o teu colaborador nesse projeto, nesse sonho. Ele tem que ver o que está sendo construído. E trocamos essa ideia antes, e realmente isso é o que prende a pessoa e faz ela se movimentar. E talvez um fragmento de projeto chegar a uma grande evolução, uma grande entrega de projeto. Eu vejo hoje, culturalmente falando, o jovem é um pouco mais imediatista, ele tem um movimento diferente do que a nossa geração, enfim, as gerações futuras, ela tem esse movimento diferente. Então, fazer esse engajamento em fragmentos de projeto com uma grande entrega e, acima de tudo, fazer ele participar disso, vendo o resultado num todo, o que, que ele vai ganhar com isso. Maravilha. Adriano, e aí, como é que você arremata isso aí? Não, é satisfatório, Gilles, ouvir a sua fala no sentido de incluir a robótica, né, nas escolas, de já instigar nesse jovem, né, nessa criança lá, né, que adolescente, o desejo por tecnologia. Né? Eu, dois vizinhos, também sei de uma iniciativa ligada a isso, e o que eu entendo ser a solução é essa parceria público-privado, né? A prefeitura ou os órgãos públicos, governo, viabilizar investimentos ligados a isso, e eu soube de kits de robótica que estão sendo disponibilizados para as escolas, e do outro lado, o empresário disponibilizar o seu profissional, muitas vezes, para poder ir lá ensinar um jovem, mostrar para ele como funciona e, posteriormente, oportunizar essa vaga de estágio. Como o Viola ali tem 4 casos, como se falou, a CIS também tem um modelo assim que a gente chama de CIS Talent, que o jovem chega lá,
faz uma entrevista, a gente vê que o perfil comportamental dele, o soft skill dele é bom, né? Passa lá pela nossa seleção. A gente vê que ele já passou por N cursos, fez curso lá de programação, ou fez um outro curso, mas não conseguiu entrar na área. A gente traz ele para estagiar. 10 vagas por ano a gente tem para esse projeto. Traz ali, vamos ver se esse cara se desenvolve, vamos investir nesse talento, né? Por isso a gente chama de talent. Então é esse público privado que eu entendo que é a solução. Não é só a responsabilidade do empresário, não é só a responsabilidade do órgão público. E do outro lado, o ator, que são as instituições de ensino, que é ela conseguir ofertar um profissional em condição. As instituições de ensino privadas estão passando por um grande desafio, principalmente as de ensino presencial, né, com o EAD. As instituições públicas já têm uma demanda adicional, né? Dois vizinhos têm a UTFPR, tem o curso de engenharia de software, e a gente tem alunos do Brasil todo que vão para lá. Agora, as instituições de ensino privado, elas estão passando por um desafio que é a concorrência do EAD num valor muito menor. Então, como instigar esse jovem a ir para a área de tecnologia de outras formas que muitas vezes não vai ser cursando necessariamente uma faculdade na área, né? Então, isso é um desafio. Muito bem, olha que bacana. Nós estamos, então, encerrando aqui o nosso bate-papo, nosso debate. Na realidade, fazendo uma síntese, né, é um oceano azul, como disse o Júlio Agostini na abertura. A inovação ela é um oceano azul de oportunidades, tanto para as instituições de ensino que estiverem ouvindo, né, ouvindo a necessidade que as empresas estão apontando, é também um oceano azul para as empresas que têm aí um cenário de oportunidade para preparar melhor os jovens aí e reter esses talentos. É um cenário de oportunidade para também os jovens olharem, estão assistindo aqui, e também estarem se preparando para esse cenário de oportunidades. E é para todas as instituições, né, parceiras, também uma oportunidade de incrementar suas ações, suas atividades. Da mesma forma, é um cenário de oportunidade para o poder público interagir, né, e propor soluções importantes para o desenvolvimento da nossa região. Eu quero agradecer aqui, então, ao Fábio Vatti, empresário da Zarif, né, que esteve conosco aqui, né, participou. Eu quero agradecer também ao Adriano Cagnini, que é diretor de operações da CIS, presidente do Sudotec, lá de Dois Vizinhos. Eu quero agradecer também ao Gilles Balbinotti, que é secretário de Ciência, Tecnologia e Inovação da Prefeitura de Pato Branco. Eu também quero agradecer ao Itamir Viola, presidente da ViaSoft, um líder aí no estado do Paraná, né, no setor de tecnologia e da inovação. Obrigado pela presença de vocês. Vocês enriqueceram esse debate. Seguramente a gente vai repetir isso em outros momentos com a presença de vocês e espero que a gente possa fazer isso o quanto antes. Obrigado a todos vocês, obrigado àqueles que estavam nos acompanhando até aqui. Um grande abraço, pessoal. Vamos em frente. Maravilha. Fiquem aqui já comigo, que eu já vou passar para a nossa próxima programação. Obrigado a todos vocês que estiveram aqui com a gente. Obrigado também aos comentários aqui no chat, alguns comentários super interessantes aqui. Principalmente falando sobre isso de escola também. O Daniel, por exemplo, falou que algumas escolas da região já incluíram a educação tecnológica, mas infelizmente ainda é restrito a escolas particulares. Pois é, isso acaba sendo ainda um diferencial das escolas, né? Não é uma coisa comum, né? no currículo escolar, mas iniciativas também públicas como essa também vêm a melhorar esse cenário aí. E agora a gente deixou o gancho perfeito também para trazer um case justamente sobre isso, que é um case chamado Dual Study da Faculdade Dom Bosco e da Volkswagen. A gente está com o Marcos Góes e o Washington Lemos, eles estão com a gente. E eles vão participar online, eles estão com a participação remota e vão mostrar para a gente como é que funciona essa prática feita pela Faculdade Dom Bosco e vocês vão poder conhecer um pouquinho mais desse trabalho. Então, Marcos Góes e Washington Lemos, estamos com vocês a partir de agora. Muito obrigado pela presença e sigo acompanhando vocês aqui pelo chat. Continuem comentando, que está muito legal. Beijo para a nossa plateia virtual que está aqui, ó, atrás, participando ativamente também. Um tchauzinho para a galera. Olha lá, ó, todo mundo, metade já foi dormir, já até fecharam a câmera já. Mas é só vergonha, a gente que está com a roupa suja em cima da câmera e não quer mostrar para nós. Vai daí, galera, daqui a pouquinho voltamos daqui do estúdio. Legal, Bruno. Bruno, boa noite para vocês. Boa noite aí para o César, para o Gires, né, para o Fábio, para o Viola. Muito bom rever vocês aí, a gente está no dia a dia com vocês.
tratando de inovação sempre. É, hoje eu trouxe um amigo, um parceiro, que é o professor Washington. Professor Washington, eu pude conhecê-lo aí, acho que em 2019. O professor Washington, ele é o coordenador aí do primeiro curso de Dual Study, que a gente conheceu lá no Sul Fluminense, no Rio de Janeiro. E o papo que a gente vai ter hoje aqui tem muito a ver como ligar esse futuro do trabalho que vocês comentaram aqui, trouxeram fatos na visão dos empresários da região, com o futuro da educação, né? E a gente preparou um bate-bola aqui com Washington exatamente para falar disso. A gente vê que a gente passa por um momento extremamente acelerado, que a gente fala do futuro do trabalho, e tem dois temas que são muito importantes dentro do futuro do trabalho, que é a requalificação e o aperfeiçoamento, né? O aperfeiçoamento das profissões existentes e a requalificação para as novas profissões. Então, em cima disso, queria convidar e dar boa noite e agradecer de novo, Washington, de estar aqui para bater esse papo e trazer essa prática aí, que o Gilles fez uma abertura fantástica para a gente ali, Washington. Até citou o Dual Study ali, citando a Alemanha e a França. Seja bem-vindo, Washington. Muito obrigado, Marco. Muito obrigado a todo mundo aí. Um grande prazer agradecer o convite do Marco, o convite do Sebrae, o convite de todos os organizadores do evento. É sempre um grande prazer estar aqui conversando com vocês sobre o Dual e, claro, sobre inovação, ecossistema e educação, que é a minha vida. Então, muito obrigado pela oportunidade. Bacana, Washington. Acho que a gente pode já começar já com a história aí, né, sobre o ensino dual. Simplificar e democratizar, eu acho que esse assunto, para que as pessoas entendam um pouco melhor. Então, começa já falando para a gente como funciona o ensino dual. Tá. Eu acho, só um ponto, né, Marcos? Eu sou professor fala demais, quer fazer contexto, fazer um monte de coisa, então me perdoe. Eu adorei a conversa, o painel anterior, acho que foi perfeito a deixa para a gente começar a falar, né? E eu fico feliz, apesar de tantos problemas que o ecossistema sempre mostra, não só daí, eu acho que é normal, né, isso é de todas as áreas, não só tecnologia, só para ficar bem claro isso, né, um problema de todas as graduações, todas as formações profissionais. E ouvindo, fiz as anotações que estão aqui do meu lado, e é muito bom dizer que a gente tem a solução para um monte desses problemas apontados, né? Então, eu não venho trazer a grande solução, mas existem mecanismos para a gente conseguir fazer, por exemplo, o que o Fábio falou, o Fábio Zaff, se não me engano, sobrenome, perdão, e ele botou, eu vou começar com essa provocação da fala dele, né? Ele falou assim, as instituições de ensino poderiam fazer um pouco o inverso, né? Ele falou que é partir das demandas das empresas, né? E é muito assustador que isso ainda seja considerado o inverso, né? Ou seja, o Fábio está certíssimo, mas é muito assustador que isso ainda seja novidade. O que não faz sentido é a universidade decidir o que tem que acontecer na universidade. É esquizofrênico a universidade pegar e falar, ok, eu sei o que tem que acontecer na universidade e a sociedade que se vire depois, porque eu sei o que é a formação. Não faz sentido, né? A formação tem que ser conjunta, tem que ser junto com a sociedade, e as empresas são parte da sociedade, né? Então, é absolutamente esquizofrênico, sem sentido algum, uma formação que parta de absolutamente lugar nenhum que não seja a sociedade. Tem que isso ficar bem claro aí. É a função legal das IEs, é a função das instituições de ensino partir da realidade local. Isso está em todas, desde o ensino fundamental ao ensino superior, está em todas as nossas legislações. Então, o que eu estou trazendo não é nenhuma inovação, é o que está na lei. Quem não faz isso, que não está na lei, né? E a partir daí, vamos dizer o que é o dual. O dual é isso, é falar, olha, eu tenho o desejo de desenhar o meu processo de formação profissional, né, ensino superior, estou falando do ensino superior, e só faz sentido se eu fizer isso com a sociedade. Então, eu preciso não só ouvir, acho que esse é o primeiro mudança aí, o primeiro highlight, não só ouvir, mas fazer junto de verdade com a empresa. E aí eu puxo a última citação aí, que é do Itamir, né, do Viola, que trouxe ali, perfeito. Ele falou, as empresas têm que entrar no jogo da formação. Então, se uma vez, se as IEs têm que entender que
elas não são donas do processo de formação do estudante, elas não podem decidir o que o estudante, quais são as habilidades e competências que os estudantes devem desenvolver, não é a instituição de ensino que faz isso, né? A sociedade. As empresas têm que entender também que elas não vão receber um prato feito, um iFood prontinho. Elas têm que botar a mão, né? E isso não é novidade no Brasil. As empresas pagam plano de saúde, então foi lá, se meteram na parte de saúde dos funcionários, que isso é importante, na segurança, na alimentação. A educação é fundamental. Não dá para você ter a sua empresa e fingir que você não é o corresponsável pelo processo de formação das pessoas que vão chegar na sua empresa. É o seu job, é o seu trabalho fazer isso. Então, quando eu tenho uma empresa que fala, ok, eu preciso, de fato, botar a mão no processo, né? E eu tenho uma IES que fala, uma instituição de ensino, perdão pelo cacuete de a gente chama de IES, então, uma instituição de ensino superior, a faculdade, a universidade, que fala, eu aceito que eu não sei, eu não tenho a menor ideia, eu não sou o dono do que o meu estudante deve desenvolver, porque ele não desenvolve para mim, ele desenvolve para a sociedade. A partir desse momento, tudo fica fácil. Bem-vindo, surge o dual, que é isso. Fala assim, olha, sento com as empresas, né, que no nosso caso, e falamos, olha, me mostre todas as suas competências que você precisa desenvolver. Mas é que eu falando assim, parece que é só mais um PowerPoint, né? Todo mundo diz que faz isso, né? Então, a diferença do dual é que, de fato, a gente faz. Então, eu esqueci a minha grade, esqueci o meu curso. Ou seja, esse curso que eu tenho, pego o meu curso e falo assim, isso aqui não quero mexer mais nisso. Empresas, vamos olhar aqui qual é o perfil que vocês precisam. E a gente desenha tudo isso. A partir do perfil, aí sim, eu, como instituição de ensino, eu sei o que precisa ser feito para desenvolver alguém de liderança, alguém com autonomia, alguém que saiba se expressar verbalmente, em português, por escrito, em língua estrangeira. Isso é o meu trabalho, né? A empresa tem que confiar em mim nisso. Assim, ok, já que você quer alguém que saiba resolver problemas, então eu vou ter que dar alguma fundamentação para essa pessoa de raciocínio lógico. Então, isso é minha função. A empresa continua só querendo, eu quero alguém com raciocínio lógico. E eu sei o como e a empresa sabe o quê. Pronto, agora a gente sabe desenhar um processo de formação. Eu não sei o que deve ser feito, eu só sei o como deve ser feito a partir das demandas apresentadas pela sociedade. Então, o modelo dual é o estudante está no centro do processo de formação, eu tenho as empresas, hoje, no nosso case lá do Rio de Janeiro, a gente tem 10 empresas, a Volkswagen é uma delas, e a Volkswagen fala assim, ok, está aqui o meu perfil de gerente, e eu vou formar o meu estudante, eu, faculdade, vou formar o meu estudante para ser o gerente da Volkswagen. Aí é o que o Viola falou, então estou formando uma mão de obra, estou formando umas futuras lideranças, que pode ou não acontecer, a Volkswagen pode ou não ficar com essa pessoa no futuro, mas eu já miro longe, né? Em startup tem que ser as famosas frases, né? Um shot, né? E é isso, eu preciso mirar o cargo de gerente desse cara, eu preciso mirar a alta performance dele para eu construir um processo de formação que, na pior das hipóteses, acerte o funcionário sênior dele, né? Então, a gente desenha isso, faz isso junto e tem vantagens e desvantagens, né? As empresas precisam dar energia para isso. Ela precisa me dar um profissional sênior para receber o estudante lá, ter um tempo. Então, tem todo um processo muito bem estabelecido. A gente tem indicador para tudo que é lado. A gente tem papelada para preencher. A empresa precisa entender de que ela, a empresa, é um espaço de formação. Então, a gente forma algumas pessoas das empresas para entender, olha, está chegando alguém aqui com 19 anos. Não é o seu funcionário sênior. Sabe? Não adianta chicotear essa pessoa está aprendendo, então vamos formar essa pessoa. Então, na empresa, tem que ter um clima de escola, e a escola, a faculdade, tem que ter um clima de empresa. Pessoal, olha, não faz sentido na faculdade eu ter atitudes, ter processos que não agreguem valor para a formação desse estudante. Se não agrega valor, vamos tirar, é o que toda empresa sabe, né? Isso aqui é um desperdício, estou gastando energia à toa aqui, porque o estudante está fazendo inúmeras listas de exercício, aquelas
centenas e milhares de listas de exercícios, de integrais e derivadas, que em nada, em absolutamente nada, vai fazer dele um melhor ou pior engenheiro. Nada, absolutamente nada, vai fazer dessa pessoa um melhor ou pior analista. Então, a gente tem que falar, ok, eu preciso que essa pessoa saiba resolver problemas reais. Agora eu venho com a matemática, agora eu venho com a física, agora eu venho com a programação e com o que tiver que ser. Não sei se foi uma boa introdução, Marcos, o que você acha aí? Não vou falando que foi maluco. Foi sim, Washington. Eu queria já aproveitar esse teu exemplo e falar o que é, então, um administrador aí da ótica da universidade junto com a empresa? Ou o que é um engenheiro? Fala um pouquinho sim. mais dessas... Isso é muito bacana. E aí, quando a gente começa a entender que o meu objetivo como instituição de ensino é atender as demandas da sociedade, das empresas inseridas na sociedade, eu começo a entender que não faz diferença nenhuma o nome dessa carreira. Nenhuma empresa que é um engenheiro, que é um administrador, que é o cara que resolve o problema dela. E eu quero contratar alguém para a área de recursos humanos. Putz, possivelmente esse é um cara que entende recursos humanos. Se esse cara tem CREA, não tem CREA, se esse cara é formado... A empresa precisa desse cara. E o que a gente faz é justamente isso. Fala assim, ok, então vamos desenhar o que você precisa e eu vou te entregar. Então, no nosso caso lá, a gente tem curso de administração, que ele chamou administração. Poderia chamar engenharia, poderia chamar análise de sistema, poderia chamar qualquer outra coisa. Porque o meu objetivo é o que as empresas querem. Né? Esse é o meu objetivo. Então, partindo da demanda das empresas, a gente foi elencando as competências. Então, eu tenho um curso de administração onde meu aluno sai programando em Python. Beleza, você quer chamar de administração? É administração. O meu administrador programa em Python. Ah, o meu administrador, ele é bilíngue. Ele fala, ele sai com certificação Cambridge. Por quê? Porque a empresa quer. As empresas estão nesse projeto. Se o ano que vem eu tiver um outro grupo de empresas que o target dele seja alemão, vai ser alemão, entendeu? É um pacto isso, das empresas e da formação. O meu administrador sai mexendo em Big Data e em Business Intelligence. Né? Por quê? Porque as empresas demandam isso, as empresas precisam disso. E é muito bacana que o nosso objetivo é atender não só as demandas da agora da empresa, mas o que as empresas vão precisar. Então é muito bacana que, por exemplo, os nossos estudantes, a grande maioria deles, se tornaram referência em business intelligence nas empresas onde eles estão. E eles estão em multinacionais. Eles não estão em empresas pequenas, estão em multinacionais. E acabaram que... Porque as empresas têm tanta demanda, né, tantos desejos, que elas não conseguem olhar e fazer com que os profissionais delas olhem para o futuro, porque ela está o dia inteiro apagando incêndio, né, o dia inteiro consumido pelo dia a dia. Então, a gente entendeu que, olha, esses alunos, ele precisa ser vetor de inovação nas empresas que eles estão. Então, isso é um outro ponto importante do dual, que alguém falou, não anotei aqui quem foi, mas falou assim, o dual permite que o aluno veja teoria e prática. Legal, mas isso é um ponto do dual. O outro é, o dual permite que o aluno leve inovação para as universidades. O que, tradicionalmente, não acontece nas universidades, nas boas universidades brasileiras. Onde o aluno vê o passado na universidade, chega na empresa e aí na empresa ele vê o que tem de mais de novo. Não, eu quero que meu aluno vá para a empresa, ensine para o engenheiro daquela empresa, olha, o que tem de novo? Olha, você está usando esse tipo de equipamento, mas olha, tem uma coisa mais nova acontecendo. Olha, você está utilizando esse tipo de processamento de dados, tem uma forma mais nova acontecendo, que eu estou vindo agora, sabe? Eu estou vindo do futuro, estou vindo do que está acontecendo. Essa é a minha função como universidade. A empresa me ajuda a contextualizar o agora, o que está acontecendo, me dá os problemas, e a minha função como universidade é trazer o futuro. Olha, temos essas demandas vindo da academia, o que está sendo pesquisado, o que tem de novo, mas sempre focado nas empresas, sempre focado nos projetos. Os alunos fazem projetos todo semestre reais. Alguém também falou na conversa, mas o aluno vai entrar, né? E a gente não espera que o aluno gere resultado nos primeiros meses, no primeiro ano, né? Tem um processo. É verdade isso, é verdade. Mas a gente tem um modelo tão bom, e eu estou falando, é um modelo que todo mundo pode usar, toda universidade pode usar, que é o dual, que os alunos, eles no segundo semestre, eles estão desenvolvendo projetos reais nas empresas.
Eu tenho um aluno que deu o save de 300 mil nas empresas. No primeiro projeto, a gente está falando de uma pessoa de 19 anos, recém-entrada, um calouro, no primeiro ano de faculdade, fez um projeto e deu save de 300 mil, 400 mil, sabe, da empresa. Então, a empresa tem que ver valor, e para a empresa ver valor, eu preciso gerar resultado para a empresa. O programa precisa gerar resultado para a empresa. E esse profissional, esse garoto, essa menina que estão ali nas empresas, eles precisam gerar resultado para a empresa para o aprendizado deles, para eles entenderem isso. Então, todos os estudantes fazem um projeto a cada semestre. Então, sabe aquele projeto que o pessoal da engenharia, o pessoal do sistema fala lá no final do ano, que é o TCC, e metade dele é um monte de coisa acadêmica e outra metade é a parte prática? Os alunos fazem todo semestre. Eles entregam um projeto funcionando todo semestre. Então, isso faz com que eles, ao final de 4 anos de curso, eles possam dizer, eu sou sênior, eu tenho 4 anos de experiência. Sabe? Esse cara não é júnior. Ele pode pleno, pelo menos. Sênior é exagero, mas assim, esse cara é um pleno, ele não é um júnior. Né? Faz sentido. É, Washington, quando a gente fala dessa forma, olhando do mercado, né? Olhando para a academia, o que que dá na academia muda do processo das perguntas que o pessoal deve estar se fazendo agora, né? Putz, mas isso tem MEC, né? Como é que muda o modelo de negócio da universidade? Para quem que essa universidade está trabalhando a partir de agora? Legal. Mudam duas coisas. Eu acho que tem pessoal de instituições de ensino, né? Então, são duas coisas que mudam. Uma muda o modelo de negócio, ou pode mudar muito. Modelo de negócio. Está falando de gestão mesmo. Que é, eu sou uma instituição privada, né, do interior do Rio, e eu tenho um curso noturnos, principalmente, curso noturnos, e esse curso, o dual, ele é diurno, então eu já estou usando uma capacidade ociosa da minha instalação, né, estou usando ele diurno, e o aluno não paga nada. O aluno, eu tenho o único curso público privado do Brasil, sabe? Ele é gratuito, ele é público no sentido de que qualquer pessoa pode entrar, mas ele não é estatal, né? Ele não é estatal. Qualquer aluno pode entrar e fazer, não paga a faculdade, absolutamente nada. E ele pega esse pacote todo, sai fluente em inglês, sai fluente em tudo. E como que isso funciona? Que pagam são as empresas, né? As empresas pagam o processo, porque eu estou formando um cara que já está gerando resultado. Como eu falei, uma pessoa que resolveu e dá um impacto de 100, 200 mil, ele já pagou a formação dela inteira. Né? Acabou. A partir de, se ele fizer qualquer outro projeto ao longo da formação dele, já deu resultado. Então, um modelo de negócio da instituição de ensino muda. Né? Então, eu não tenho nenhuma inadimplência, mas inadimplência é zero. Né? Porque quem paga são as empresas não atrasam, os alunos às vezes atrasam. As empresas geralmente pagam antecipado, no começo do ano, pagam o ano inteiro. Que faz diferença para até muito bom do ponto de modelo de negócio. Mas a grande dificuldade não é essa, né, Marco? A grande dificuldade é a buzzword, o mindset, né? O mindset que é o difícil. As instituições de ensino precisam se enxergar diferente. Precisam falar, ok, eu não sou o dono do currículo. Eu sou o dono do processo de desenhar. A minha função é desenhar processos de aprendizagem. Essa é a minha função como universidade. O currículo não é meu, certo? O currículo não é meu. O currículo é um instrumento para o processo de aprendizagem do estudante. E para atender a quem? A sociedade. Para atender a sociedade. E isso está no MEC. Então, não tem problema nenhum com o MEC. Eu atendo perfeitamente cada parágrafo das DCNs, são as diretrizes curriculares nacionais de cada um dos cursos. Eu poderia dizer até mais, eu acho que eu atendo melhor do que os tradicionais, porque eu, de fato, sabe aquela integração de ensino, pesquisa e extensão? Que, geralmente, nas universidades tem uma área de pesquisa, uma área de ensino e uma área de extensão. Eu não, eu tenho tudo junto. Cada vez que um aluno faz um projeto desse, ele está fazendo extensão, porque ele está na empresa, ele está fazendo pesquisa, porque ele teve que pesquisar o que tem de mais moderno naquela área para ajudar a empresa, ele está fazendo serviço de consultoria e de implementação na empresa, e, claro, eu estou fazendo ensino, porque esse aluno está aprendendo. Então, eu tenho, de fato, ensino, pesquisa e extensão indissociável. O que antes era apenas uma frase bonitinha nas leis, né?
eu tenho, de fato, indissociável. Assim, o meu aluno não sabe, se perguntar para o aluno meu o que é ensino, o que é pesquisa e extensão, ele fala assim, não faz sentido. Como que eu vou resolver um problema sem pesquisa? Sabe, a empresa chamou e ele precisa saber. Ah, eu vou ter que desenvolver alguma coisa aqui, eu tenho que saber o que foi feito. Não existe não ter pesquisa, sabe? E não existe não ter extensão. Como que eu vou estudar algo e não vou aplicar, não vou resolver o problema de alguém? Por que que eu estou estudando isso se não é para resolver o problema de alguém? Né? Se não é para resolver o problema da sociedade? Eu estudo para resolver o problema da sociedade. E, claro, só estou fazendo tudo isso para aprender. Então, assim, eu tenho tudo isso indissociável. Não é um PowerPoint, né? Não é uma frase bonita. É, de fato, o modelo está desenhado assim. Né? E isso aconteceu naturalmente, porque os alunos trabalham com projetos reais o tempo todo. E eu consigo, com esse modelo, né, juntar a empresa. Então, acaba que para as faculdades, né, para as instituições de ensino, eu tenho outras consequências, porque eu estou tão próximo da empresa que eu começo a ver outras demandas que eu posso atender, não com o dual, mas como consultoria, como modelo de negócio. Então, isso me ajuda demais a identificar demandas da sociedade, identificar demandas das empresas. Mas a grande dificuldade é acadêmica. Dói, eu estou falando como acadêmico, como alguém que minha vida toda é universidade, a gente se desapaixonar-se, né? E olhar para cada uma daquelas caixinhas e falar por que que eu estou fazendo isso? Por que que existe cálculo 1 no meu curso? Não quer dizer que cálculo 1 é ruim ou é bom. A minha pergunta é por que que eu estou aqui? Se eu não conseguir responder essa pergunta, não vai ter cálculo 1. Eu preciso responder por que que eu tenho cálculo 1. Eu estou falando cálculo 1, mas eu poderia usar TGA. Eu poderia usar a contabilidade 1. Assim. Cada uma das competências precisam se justificar. Por que ela existe? Ela não pode, a única justificativa que não pode existir é porque sempre foi assim. Isso não pode. Né? Não faz sentido. Tem que ser porque é importante. E é importante por quê? Porque gera resultado, desenvolve qual competência no estudante? Desenvolve competência, funciona. Putz, vai ficar. Vai ter já. Se é uma competência que a gente encara, vai ficar, a gente não tem nada a favor nem contra nada, né? Só precisa desenvolver uma competência nos estudantes. O ensino é por competência, o ensino é por que o estudante está fazendo isso, né? Por que o estudante está lendo um artigo? E os alunos leem artigo científico, mas a pergunta é por que que eles estão lendo? Eles estão lendo um artigo do trabalho que o engenheiro nunca leu, que eles estão lá na área. E esse aluno é um administrador, né? E ele fala, não, rapaz, o que você está fazendo aqui, ó, tem um artigo que fez isso aqui, e eu sei de quem já fez uma implementação parecida com isso aqui. Posso tentar te ajudar? Sabe? Putz, eu estou levando coisa nova para a empresa. Estou ajudando a empresa. Então, ajudante não é só uma... A empresa não é somente, como se fosse só, né? Um laboratório. Né? Ela é também beneficiária de uma enxurrada de oxigenação que cabe ao estudante dar. Essa é a função da universidade. Né? Essa é a nossa função. Washington, acho que foi 2019 que você me apresentou e eu pude visitar você, te conhecer. Queria que você falasse um pouquinho mais de como vocês chegaram nesse modelo, né? Vamos buscar aí uma retrospectiva aí, né? Quando tudo era mato, aquela história toda, né? Como é que... Quando chegamos... como é que foi isso? Explica pra gente. Vou falar rapidamente e como foi passo a passo, né? Você vai controlando o meu tempo aí, tá? E a gente... Eu acho que todas as universidades, a gente tem passado aí por um grande processo de se conectar aqui. Se tem universidades aqui agora, já é um grande feito. Né? As universidades são um evento de inovação e todo mundo está procurando isso. Hackathons e Startup Weekend desde ali, eu acho que no início. Na virada dos anos 10, eu acho que o movimento nas universidades brasileiras começou aí para esse caminho. E a gente também estava fazendo isso e foi... natural, no sentido de que estávamos abertos para a oportunidade. Então, eu cheguei, eu tenho um bom trabalho, no sentido de que eu pude visitar países, então, visitei muito, fui ao Vale do Silício, pelo SEBRAE, o SEBRAE foi fundamental nisso, aquelas missões do SEBRAE. Então, eu fui com uma missão do SEBRAE para o Vale do Silício, conheci Berkeley, vi como que Berkeley se relacionava com as empresas, voltei, e aí eu tive uma chance única, que foi ir para a Finlândia, e fiquei um mês na Finlândia, e na Finlândia eu vi um modelo chamado de Proacademia, quem puder, olha aí, que é com K, Proacademia e Academia com K, que é uma escola de gestão, enfermagem e, pasmem, sistema de formação, que para eles é tudo junto, eles estudam no mesmo grupo e fazem projetos juntos, e não tem aula, é um modelo bem disruptivo.
Eu voltei de lá muito perturbado com esse modelo da Procademia e, chegando ao Brasil, eu tive a oportunidade de conversar com a Câmara de Comércio Brasil-Alemanha, e a Câmara de Comércio Brasil-Alemanha do Rio estava muito interessada. Eu estava com um projeto já há bastante tempo de fazer um modelo dual no Brasil e estava faltando parceiros. Ela não conseguia achar, sabe, um casamento bacana, sabe? Alguém que fala, nossa, te amo e vamos fazer, vamos viver juntos. E eu estava muito fecundado, né, por isso. Falei, não, cara, vamos fazer. A gente vai ter que fazer esse modelo. Então, a Câmara de Comércio Brasil-Alemanha do Rio e a gente, da Faculdade do Bosco, a gente se juntou, falou, vamos fazer isso funcionar, vamos rodar. E aí acontecem as mágicas. Né? A gente está ali. A Volkswagen gostou do projeto, achou que fazia muito sentido e apadrinhou o projeto. O que eu chamo de apadrinhar, ela fez aquela... validou o MVP. Né? Ela pegou e falou assim, olha, topo e boto 10 alunos nisso. Pronto, eu falei, putz, mais 10 alunos eu chego no break-even e rodo o projeto. E foi isso que a gente fez. Então, o Volkswagen entrou com 10, eu fui atrás do mercado e a gente achou outras empresas. A gente está com a Guardian, com a Saint-Gobain, com a GVAP, com a... vou esquecer alguma... com a SEB, com 10 empresas, né, muito grandes com a gente. TV Rio Sul. A TV, isso, a TV é um caso diferente da que eu gosto mais dessa mistura aí. Mas... é, a TV Rio Sul, que é a subsidiária da Globo, né, que é filiada à Globo, e ela pegou justamente para ter alguém que leve inovação, que trabalhe com Big Data, para eles entenderem a parte de serviço. Então, foi trazendo para a gente, e todo mundo sentou na mesa e fomos fazendo o processo clássico que todo mundo aqui faz no Startup Weekend. É muito post-it, muita ideação, mas é de verdade. Acreditando, sendo assim, a universidade só precisa acreditar nas empresas. Então, quando a empresa fala, não gosto do seu cara, está tudo bem. Sabe? Não me sinto ofendido. Ok, e o que é que você não gosta do cara que eu formo? Qual é? Ah, é porque eu gostaria que ele soubesse programação, ele não sabe. Putz, ao invés de dizer, porra, tu quer que o meu cara saiba programação, ele está fazendo administração, que seria a minha resposta tradicional, eu falei, ok, então você precisa de alguém que saiba programação. Anotei. Não tem dúvida disso. E você quer no primeiro ano, no segundo ano, no terceiro ano ou no quarto ano? Quando você quer que esse cara saiba programação? Ah, eu quero que o cara saiba programação já no segundo ano. Falei, beleza. Então você vai ter. Eu vou desenhar. A minha função é essa. A minha função é desenhar esse processo de aprendizagem. E eu vou fazer esse pacto com o estudante, eu já faço um processo de seleção, de atrair pessoas que estejam dispostas a entrar nesse processo, né? nesse processo de formação. Então, foi bem natural a gente desenhar. O difícil foi fazer todas essas engrenagens se encaixar. Né? Então, isso só aconteceu, usando ainda outras palavras, né? Que é fazer junto. Eu reviso todos os meus processos a cada 6 meses, no mínimo. Eu, como instituição de ensino. O que eu quero dizer é, a cada 5, 6 meses, eu me reúno com todas as empresas, a gente vê o que está dando certo, o que está dando errado, o que está mudando, o que não sei o quê. E roda demais. É o nosso PDCA, é o Scrum, você pode puxar o modelo que você quiser. É o óbvio, né? É o que a gente diz que faz. Todo mundo diz que faz e acaba não fazendo. E a gente... no caso do dual, a gente não tem outra opção. Porque se eu cochilar um semestre, eu já não atendo a empresa. Eu perco uma janela. Então, a empresa está o tempo todo comigo. E a gente vai entendendo como que esse processo de formação existe. Então, eu não sentei lá na primeira reunião em 2019 e saí com o meu curso pronto. Está aqui o dual, está preso aqui na parede. E é isso aqui que a gente vai fazer até o final do curso. Não. Eu estou agora, né, a gente está agora em outubro. Se as empresas chegarem ao consenso de que no semestre que vem elas precisam de um curso de C++, a gente falou, ah, dá tempo ainda, 2 meses, de eu mudar o meu semestre que vem, entendeu? Dá tempo de eu fazer isso, eu vou fazer isso. Faz sentido pedagógico? Dá para fazer? Essa é a minha função, né? Faz sentido? Não dá pedagogicamente falar. Meus estudantes não têm alguma base acadêmica para isso. Aí eu vou falar para a empresa, então, isso eu não consigo fazer ainda. Não consigo fazer, essa é a minha responsabilidade. E a empresa tem que confiar em mim, de que, olha, isso é tecnicamente possível do ponto de vista de pedagogia, nunca, jamais, de burocracia. Não é porque deu tempo e o meu conselho já se reuniu. Não, escambau o meu conselho.
Sabe? O conselho trabalha para a faculdade, não a faculdade trabalha para o meu conselho. Né? A direção da faculdade trabalha para a faculdade, não é a faculdade que trabalha para a direção. Né? Então, eu preciso que todo mundo tenha a mesma ideia. Então, burocracia não é impeditivo. Impeditivo pode ser pedagogia. Pedagogia para as coisas. A gente falou, olha, isso aí que você quer é muito cedo para o estudante por causa disso aqui. Ó. Processo de formação eu te mostro. Esse aluno ele não está maduro para isso. Legal. Eu que entendo disso. Essa é a minha função. Né? Eu sou quem entende de processo de ensino e de aprendizagem. Eu que estou falando, não eu, Washington, tá? Eu, instituição. Tem um monte de gente competente para fazer isso lá, não sou eu que faz isso. Mas tem um monte de gente que fala, isso aqui faz sentido, isso não faz. Mas o compromisso, isso é muito legal, porque a gente não tem brigas, a gente confia um no trabalho do outro. Né? É um processo de estar junto. É quando uma startup tá inovando com uma empresa multinacional. Ou esses caras se confiam e se confundem, ou não vai acontecer, né? Se estiver tendo atrito toda hora. E a mesma ideia do processo do áudio, está fazendo junto. Ah, mas o que acontece se esse aluno trancar e voltar daqui a um ano? Isso não pode acontecer, daqui a um ano é outro curso. Porque são outras empresas. Tá? É outra coisa que vai acontecer. Então, esse aluno vai entrar em outro curso. A decisão é dele, né? A decisão é dele ou dela, né? Essa pessoa. Então, a gente começou a tirar os entraves burocráticos, né? Entender por que, que a gente existe, por que, que foram feitas as universidades. Né? Lá, nos séculos passados, ela foi feita para atender a sociedade, né? Não para se atender, para atender a universidade, para atender a sociedade. Assim, Washington, a gente tem agora 5 minutos, né, que o pessoal me avisou, e até antes de eu te perguntar aí sobre os desafios, a gente queria entender quais são, né, os desafios aí no momento que vocês estão agora. Eu queria só fazer um ponto de falar o quão feliz, orgulhoso e esperançoso eu fico de poder ver o andamento, porque a gente conheceu um pouquinho atrás, né, como isso virou 10 empresas, porque existe uma costura, uma articulação, uma mágica de 10 empresas se juntarem e falar, legal, vamos mudar a realidade. A realidade já está aí, não adianta a gente querer confrontar ou dizer que, né, a gente não faz parte, está afetando todos os negócios, como a gente já viu. Mas o fato de 10 empresas se juntarem a fazer o dual em parceria com a universidade, gera uma esperança enorme de que isso pode sim ser repensado, ser redescoberto, e a gente ficar em cima daqueles velhos pilares que falam, não, sempre foi assim, é desse jeito, é o clássico, ele está sendo questionado. Eu acho que hoje você aqui compartilhando, né, com a tua clareza, com a prática, está fazendo muita gente se questionar novamente, isso ajuda demais. Então, eu queria abrir aí talvez a nossa última pergunta, porque a gente deve ter aí 3-4 minutinhos, de falar, legal, no estágio que você está agora, quais são os principais desafios para escalar esse modelo? Hoje você atende, está com 10 empresas, como que você vislumbra isso num cenário nacional, num cenário regional do Rio? Fala um pouquinho mais para a gente o futuro desse modelo. A palavra escalar é muito complicada, eu me penso isso desde o primeiro dia, né? Hoje a gente tem uma turma, né, feita nesse modelo para atender essas empresas. A gente está abrindo uma outra turma para atender um outro pool de empresas. Isso tem acontecido. Então, a forma de escalar é criar as ilhas, né? Tem que entender isso. Isso não é linha de produção, isso é customizado. Se eu começo a travar e começo a dizer para a empresa, então, isso aqui é igual, é padrão para todo mundo, eu começo a perder o valor do negócio, perder o valor do dual. Então, é customizável, sim, para as empresas que estão ali. Elas são parceiras, têm que estar junto. Então, eu tenho que criar ali, tipo, consórcios, né? Está aqui a turma 2023, é esse consórcio dessas empresas, a gente está atendendo essa galera. A 2024 é outra coisa, e a 2025 é outra coisa. Então, eu vou criando essas ilhas, pelo menos por enquanto é isso que a gente pensa. Mas é uma pergunta que eu me faço o tempo todo. O modelo ele é intensivo em mão de obra, usando o termo de engenharia de produção, né? Eu tenho cada estudante desse, ele tem um professor na faculdade que acompanha o processo de formação inteiro do estudante, e eles se reúnem a cada 3 semanas. Então, esses professores são orientadores pedagógicos, sabem tudo do estudante.
as matérias que ele está indo bem, com a dificuldade dele, os medos, se ele está fazendo terapia ou não, com o que está acontecendo na empresa, sabe? Se ele está apaixonado ou não. Tudo a gente sabe do estudante, porque isso é importante, o processo de aprendizagem, e isso é pedagogia. Aí o pessoal de educação sabe disso quanto melhor do que eu, que é todo o ecossistema de aprendizagem do estudante influencia no processo de aprendizagem dele. Então, o desafio é conseguir criar esses módulos de modo que eles sejam, ao mesmo tempo, autônomos, para ter autonomia e para atender as empresas, mas sem que a gente perca a nossa identidade, os nossos valores de que, olha, eu preciso atender a sociedade, isso é um curso, e ter sempre alguém olhando para a parte acadêmica, falar, olha, isso aqui que vocês querem funciona ser administração, isso aqui que vocês querem tem mais cara de engenharia, isso aqui que você quer tem mais cara de direito, por exemplo, e costurando esses processos. Mas, Marcos, eu não queria terminar sem deixar uma outra provocação. Eu sei que é muito provocador, eu já estive do outro lado, né, de muitas vezes, e que é o seguinte, agora a gente está passando por alguns quesitos, principalmente na área de tecnologia, isso acabou de acontecer, algumas empresas, ontem, por sinal, eu estou nesse momento em São Paulo e ontem eu estava com uma reunião com uma empresa de tecnologia, ela está com 20 programadores, e a gente estava desenhando um processo e falou, eu não me importo se esse cara é curso superior. Eu acho que em um ano você forma um programador. E para a empresa, não faz diferença. Não só não faz diferença, como ele não está disposto a esperar um bacharelado. O tempo clássico de um bacharelado é de 4 anos. Falou, você precisa de 4 anos mesmo, eu acho, para formar um cara que vai programar? Eu falei assim, eu acho que não, mas você que me diz isso. Quanto tempo você aprendeu a programar? Ele, pô, de um ano. Então, vocês entendem disso, então vamos fazer isso juntos. Então, a gente está em momentos de criar processos que, do ponto de vista formal, nem graduação é. Aí, sabe aquela pergunta sobre o MEC? Não faz sentido algum, o MEC nem se mete nisso. Eu estou formando um cara para a empresa. A empresa está falando, olha, esse cara aqui para mim, que você está formando, não precisa chamar ele de bacharel, não precisa chamar ele de nada. Só quero que ele saiba isso, isso e isso. E a gente desenha, lembrando, ah, mas esse cara é importante ele saber filosofia, porque você não quer um cara crítico, então vamos desenhar. Esse cara, aí é a minha função desenhar esse cara. A empresa fala, putz, faz muito sentido, estou feliz com o cara que você está me entregando. Pronto. Aí, depois, eu burocraticamente, eu tenho uma fronteira, eu falo assim, putz, acabei de deixar de ser uma universidade, né? Eu não preciso vender um ensino superior. Lembrando que a minha função é atender as demandas da sociedade. Mas eu posso. Então, eu posso pegar isso que esse estudante fez e validá-lo como parte ou como um ensino superior. Falar, olha, estudante, isso, a empresa não se preocupa, mas o que você fez, na verdade, é 80% de um curso de sistemas. Se você fizer isso, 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 eu consigo validá-lo como ensino superior para você. Então, perceba que esse é o meu trabalho, às vezes, até com uma questão social para ajudar esse rapaz, essa pessoa a ter um ensino superior. Mas para a empresa e às vezes para o próprio aluno, ele fala, não quero graduar, eu quero só programar. Se você me ensinar a programar, estou feliz para caramba. Sabe? E lembrando que isso não tem nada demais. A 42 é isso, né? A 42 que está aí, bonita, não é ensino, não é universidade. Ela não dá bacharel para ninguém. E está ensinando o pessoal a programar. E está atendendo o mercado. Por que eu, instituição de ensino, não vou entrar nesse mercado? Aí fica a provocação como negócio, né? Para as universidades. Né? Putz, o seu negócio é entregar bacharelado ou é formar pessoas para a sociedade? Se alguém não quiser ser bacharel, você vai se negar a dessa formação? Sabe, são perguntas inquietantes, que eu não sei responder, mas são inquietantes que estão comigo. Né? Então, a gente está nesse momento. Então, uma provocação é essa. Daqui para frente, nesse momento, é a gente entender o que de fato tem que ser um bacharelado. E o que de fato talvez tenha que ser um mestrado, uma pós. E o que não precisaria ser? E a gente está, às vezes, burocratizando à toa. Né? Fazendo, não precisa. A empresa está feliz, o estudante está feliz. A minha função é dar esse conhecimento, esses cursos livres. Né? Então, essa é a provocação. Aí. Eu acho que a gente está nesse momento. Eu fico com ela também. Eu acho que eu vou voltar para o Bruno aí, Washington, e fazer a pergunta para ele. Né? Como que é a provocação? Eu entrego o bacharelado ou entrego o que a sociedade precisa? Excelente questão. Estamos com tempo, Bruno?
Fechamos no tempo? Como vocês estão? Infelizmente, a gente não tem tempo de continuar essa discussão. Eu não sei exatamente aonde ela daria, mas com certeza daria muito material para a gente discutir aqui. Mas queria já agradecer aos dois aí pelo excelente conteúdo. Vários comentários legais aqui também com a gente. Então, obrigado aos dois pela presença, pelas provocações. A gente passou... O começo do evento falou um pouco disso, o painel aqui falou um pouco disso também. Como o mundo está mudando de um jeito cada vez mais rápido, principalmente para a galera de tecnologia, as instituições de ensino têm dificuldades de acompanhar, inclusive, qual conteúdo vai dar para essa galera. Então, os formatos também estão sendo questionados, né? Como foi falado aí, da dinâmica maior por parte da empresa que resolve fazer o próprio treinamento para a galera fazer, versus a formalidade do MEC, do bacharelado e tal. Então, essa discussão, com certeza, é a pergunta de US$1 bilhão. Se eu tivesse a resposta, eu não estaria aqui agora trazendo esses conteúdos para vocês. Estaria bilionário. Então, obrigado por vocês estarem aqui com a gente, viu? Um abraço, gente. Boa noite. Um abraço. Valeu, tchau, maravilha. Tchau. Seguinte, sem mais delongas, eu já quero chamar a nossa última programação, super especial também. Quero, ó, você que está acompanhando a gente desde o começo, me fala aí, se você está aqui desde o começo, primeiramente, você está de parabéns, porque você está totalmente engajado na causa aí, né? Querendo ver tudo que está rolando de conteúdo por aqui. Segundo, já que você está aqui desde o começo, eu queria que durante essa última programação da gente você aproveitasse não só para absorver esse conteúdo que vem agora, mas também fizesse uma reflexão, porque assim que acabar essa próxima provocação, eu volto para fazer o nosso encerramento e eu queria que o nosso encerramento fosse de uma maneira especial. Você compartilhando no comentário qual foi até agora a sua maior aprendizagem, o seu grande insight da noite aí, porque você compartilhando, você também faz com que as pessoas que estão assistindo também pegam um pouquinho da tua visão e coloca um pouquinho também com o que aprendeu, e a gente faz esse momento final onde eu vou ler os comentários que todo mundo falou, quais foram as principais coisas que aprendeu nessa primeira noite, nesse primeiro bloco de conteúdo aqui do Ecosistema Connection, beleza? Então, sem mais delongas, para a gente fechar, agora a gente vai fazer um papo sobre a construção do futuro da região sudoeste a partir da inovação, e esse cara aqui já soube uma presença frequente aqui nos eventos que vocês provavelmente já conhecem, já ouviram em algum momento, e mais uma vez está aqui com a gente. Estou falando de Guga Stocco, meu amigo. Obrigado pela tua presença, valeu por estar aqui com a gente. Agora deixo você com essa responsa de fechar nosso primeiro bloco de conteúdo aqui do Ecosistema Connection. Guga tem um convidado também, se eu não me engano. Vou deixar você fazer as honras de apresentá-lo para a nossa audiência e já já eu retorno para a gente fazer o nosso encerramento desse primeiro momento aqui, tá bom? Vai daí, Guga. Daqui a pouquinho a gente se fala. Legal. Obrigado, Juliano. Bom, primeiro, prazer muito grande estar aqui de novo com todos vocês para poder discutir um pouquinho de futuro e discutir, obviamente, o tema de hoje, que a gente quer focar um pouco em educação, né? E como que a gente consegue, com a educação, ajudar em toda essa parte de inovação. E quando a gente fala de futuro, obviamente que a educação está muito atrelada a tudo isso, é uma das peças mais importantes de tudo. Por isso que eu trouxe um convidado essa vez, tá? Que eu trouxe o Rafael Arevalo, tá? Ele é aí o fundador, né, junto comigo, da Orb, que é uma escola de inteligência artificial. Tá? Então, uma escola de inteligência artificial que pretende ensinar o quê? As pessoas do zero. Então, não importa se você nunca teve algum tipo de conhecimento, né, de inteligência artificial, de matemática, de programação, por exemplo. Então, o grande desafio do Rafa foi como ensinar qualquer tipo de pessoa. Não importa se você é jovem, velho, se você tem conhecimento ou não tem conhecimento, mas como que a gente pode trazer uma ferramenta tão poderosa aqui para dentro. Então, eu vou deixar que o Rafa fale um pouquinho, mas o objetivo principal é discorrer um pouquinho sobre educação, né, em termos de como é a educação do futuro, como que ela está se moldando em cima de tudo isso, e o Rafa explicar como que ele está resolvendo esses problemas, né, como que ele tá, quais são os cases de sucesso que já teve dentro da Orb, como que ele resolveu isso
porque isso é muito importante, porque é uma coisa que tem que ser replicada, eu acho, que em qualquer lugar, e mostrou que é possível que isso aconteça. Né, Rafa? Então, se apresenta aí um pouquinho para o pessoal, e aí a gente vai começar aí um pouco dessa discussão. Olá, Guga. Olá, todo mundo. Obrigado pelo convite. Eu acho legal até a gente falar um pouco depois de um contexto que você vai compartilhar com a gente, mas falando um pouco da Orbe, sim, foi um desafio. Como a gente viu num estudo lá da Faculdade de Stanford, nos Estados Unidos, o Brasil é o país que mais precisa de mão de obra de inteligência artificial e é o que tem a melhor oferta desse profissional. E muita gente acha, tem um preconceito antes, né, que é algo extremamente muito difícil, né? E para mim foi difícil, um desafio de ensinar essa inteligência artificial para as pessoas que não são da área até de tecnologia. E por curiosidade, uma das coisas que me ajudou a ter sucesso nessa caminhada foi justamente fazer o básico, o feijão com arroz. Por exemplo, boa parte da matemática da inteligência artificial vem lá do nosso ensino médio. Então, a gente aprender bem esses fundamentos para ir depois construindo. E interessante também que uma das melhores soluções dos alunos não vem por causa do conhecimento técnico muito específico, e sim da criatividade de como usar essa ferramenta da inteligência artificial, né, de formas diferentes para resolver diferentes problemas. Isso foi muito legal. Mais tarde a gente vai trazer alguns exemplos aqui, Guga. Legal. Então, o que eu quero fazer é o seguinte. Eu vou discorrer um pouquinho sobre o futuro, né, do ensino. Em cima do futuro do ensino, eu vou pegar o Rafa e junto com o Rafa a gente vai, né, mostrar um case prático disso acontecendo, do que ele está fazendo. Então, ele vai pegar cases que realmente estão acontecendo, né, dentro da Orbe, e ele vai explicar um pouquinho de tudo isso. Então, o que é importante que a gente entenda, né? O ensino que a gente teve, que nós temos, ainda temos, né, na verdade, ele foi muito calcado, né, no século passado. Na verdade, ele vem muito mais tempo que isso. Mas tem aquela coisa histórica, né? Se eu pego uma pessoa lá de 1900 e eu pego essa pessoa, coloco no meio da Avenida Paulista, ela leva um susto, né? Vendo todos aqueles carros passando. E se eu pego ela e coloco dentro de uma escola, ela fala, isso aqui é uma escola, né? Não mudou muita coisa. Então, quer dizer, a gente vê que o ensino realmente ele precisa evoluir, né, em torno de tudo isso. E quando a gente fala do ensino, né, dessa evolução que tem que ser feita, o que acontece? Eu vou dar um exemplo, né, que eu acho que é super legal. Quando você está na escola, então você vai lá e faz aula de matemática, 45 minutos, depois você sai da aula de matemática e faz aula de português, depois sai da aula de português e faz geografia, né, depois tem um intervalo, faz aula de história, né, e por aí vai. Pergunta que eu faço para vocês, o que que uma matéria teve a ver com a outra? O que que você fez naquele dia de matemática que teve a ver com o que você aprendeu no português, que teve a ver com o que você aprendeu em geografia? Normalmente nada, né? Então, você está aprendendo de forma estanque. O que que acontece? Então, você teve um professor de matemática que não era muito bom. E você teve um professor de história que ele contava histórias, meu, maravilhosas. E você adorava aquilo. Aí você ia mal em matemática, ia bem em história, e as pessoas se rotulavam e diziam o seguinte, olha, você é um cara de humanas, você não é um cara de exatas. E você acreditava nisso. Aliás, isso aconteceu comigo. Né? Eu acreditei que eu era um cara de humanas, que eu não era de exatas, porque o meu professor de história era muito bom. E o meu professor, né, de matemática, na época, o Tobias, não era bom. Né? Ele era chato, ele não explicava a coisa direito, eu não entendia. Né? Então, eu não aprendia matemática. E a gente aqui no Ocidente, principalmente, você tem a mania de ser cada vez mais especialista, né? Então, você acaba se especializando num tema, enquanto o mundo ele é complexo, né? Ele é mais complicado, você tem que resolver diferentes coisas. Então, o que acontece? Se eu pegasse uma criança hoje, ou um adulto, e for ensinar ele nesse formato, é muito difícil você aprender e resolver problemas complexos. Como que você faz, então? Se eu for ensinar uma pessoa a fazer um jogo, como que funcionaria? Então, eu peguei o jogo, eu tenho que ensinar a matemática do jogo,
eu tenho que ensinar a fazer desenho, né, o design do jogo, eu tenho que contar a história do jogo, todo o storytelling do jogo. Depois eu tenho que fazer esse jogo ser comercial, publicar ele lá na Apple Store, etc. Né? E se eu estou fazendo um jogo baseado num país, tenho que contar toda aquela história, a geografia do país e tudo mais. Em outras palavras, quando eu construo esse jogo, eu estudei matemática, eu estudei história, estudei português, estudei uma série de coisas e tive um objetivo comum. E se eu deixo a pessoa ainda fazendo esse jogo e ela estudando por si só e cada um podendo fazer o seu melhor jogo, o que acontece no final? Quer dizer, as pessoas vão estar criando cada vez mais, uma coisa se encaixa na outra e você aprende de forma multidisciplinar tudo isso. Né? Então você acaba sendo um cara que aprende muito mais. Então uma coisa se conecta na outra. Então eu estou falando do quê? Estou falando do ensino multidisciplinar baseado em projetos. Né? E quando você faz, por exemplo, na University 42, né, que é uma das melhores faculdades do mundo que não tem professor, inclusive, o que eles fazem? Eles fazem o ensino peer-to-peer, né? Que é o quê? Uma pessoa ensina a outra. Então eu tenho 42 fases. Eu estou aprendendo lá no computador a minha fase, lá a programação, termino o aprendizado, tenho um projeto para fazer, o projeto é complicado, eu chamo alguém que está numa fase na minha frente. Né? E quando eu chamo aquela pessoa, ele vem e me ensina, me ajuda a fazer aquilo. Então é um peer-to-peer. Quando termina assim, eu passei de fase e um vota no outro. Né? Então você precisa terminar as fases e ter a votação das pessoas. Então, isso aqui nem quando você faz o jogo, vai jogar Mario Bros, você passou a primeira fase, passou a segunda e morreu. Você volta para a primeira, faz a primeira de novo, faz a segunda de novo, faz a terceira, morreu, volta para a primeira. Primeira, segunda, terceira. Então, por exemplo, se eu e o Rafa a gente jogar jogo junto, o Rafa vai terminar o jogo em um mês, eu vou demorar um ano. Só que depois de um ano, se eu e ele a gente for jogar junto, né, o mesmo jogo que a gente terminou, nós dois terminamos em uma hora. Porque a gente aprendeu 100% do conhecimento. Ele demorou, ele foi mais rápido, eu demorei um pouco mais, mas nós dois aprendemos 100%. A escola não te ensina 100%, porque ele pode terminar a escola tirando 10 em tudo, eu tirei 6 em tudo, por exemplo. Então, de novo, quando você faz o peer-to-peer e o gamificado, você também, né, aprende muito mais. Né? Então, são exemplos, né, de quando você começa, aprendizado contínuo, né, multidisciplinar, gamificado, baseado em projeto, com peer-to-peer, com experiências reais, né, dos projetos reais, do que está acontecendo, você começa a criar coisas legais. E o último ponto, para ir abrir para o Rafa e a gente começar a discutir, é o seguinte, quando você pega jogos como, por exemplo, né, o League of Legends, eu tenho milhões de pessoas jogando esse jogo. Né? Eu tenho a molecada que se especializa nisso, eles viram heróis, né? Porque eles querem ganhar o campeonato, e quando eles ganham o campeonato, eles ganham milhões. Né? Por que a gente não faz a mesma coisa com a educação? Né? Aí um desafio que a gente tem no Orb, que é por que o cara que não aprende a programar um drone, no final você não tem um campeonato que vê quem é que vai conseguir, né? Por exemplo, é um campeonato de drones, vai um atacar o outro, ou quem vai é que vai conseguir, por exemplo, semear mais uma floresta, conseguir reflorestar mais uma floresta, etc. E quem conseguir fazer isso ganha lá 100 mil reais, ganha 1 milhão de reais. Né? E você transforma isso num jogo e transforma essas pessoas em protagonistas, em heróis, né? Que nem você faz isso num jogo de videogame. Então, se você faz tudo isso, o que acontece? Você muda por completo, né, a educação. E a tecnologia também é à sua disposição. Vocês lembram do Pokémon GO? Eu ia lá e buscava o Pokémon GO. Imagina se eu faço, né, o ensino do Brasil, né, a história do Brasil baseada em Pokémon GO. Então, eu vou buscando lá como foi o Tiradentes, etc. Eu vou gamificando, vou ganhando pontos, né, vou chamando meus amigos, vou colecionando, vai virando NFTs e coisas do gênero. Né. Você fez isso uma vez, todo mundo vai ter acesso a esse conhecimento de graça. Bom, dito tudo isso, Rafa, eu quero que você fale o seguinte. Primeiro, você dá aula de inteligência artificial, você se formou na escola como inteligência artificial, como é que você foi aprender matemática? Dois, eu quero que você conte o ensino baseado em projeto, como que funciona com o pessoal todo lá dentro. Três, conta a fórmula, como é que as pessoas aprendem, né? Como o cara pode aprender matemática se ninguém sabe matemática? O que que você faz? Explica um pouquinho, e aí tudo que eu contei agora, explica na prática como funciona. Boa, Guga. Eu acho que antes de faculdade, que eu não sou formado em ciências exatas também,
fui fazer marketing como você. Eu, na época da escola, eu sempre fui, assim, de longe, o pior aluno, né? Eu sempre tinha uma dificuldade ali de concentração, mas quando eu pegava um tema, eu gostava tanto dele que as minhas notas eram melhor que o CDF da sala, só que acontece que todo mês trocava o conteúdo. E eu não tinha sorte de gostar de vários. Acontece que na minha caminhada eu tive um professor, sou grato até hoje, que ele me ensinou a ter prazer a entender a matemática, a entender de fato e não a decorar, como muitas pessoas teve essa experiência na escola, né? Ele falou, Rafa, cara, isso aqui é muito antigo, entende? A palavra matemática em grego significa descrever, é entender como as coisas funcionam. Então, a partir disso, a gente começa a poder entender várias coisas ao nosso redor, na natureza e etc., para começar a entender. Então, quando vai entregar uma lição, que nem a gente faz aqui na Orbe, a gente vai falar sobre esse ensino que o Guga acabou de falar. Lá na escola, olha, história não fala com geografia, que não fala de matemática e etc. Aí a gente dá na aula explicando, a gente vai falar sobre um algoritmo lá para fazer análise de crédito. A matemática básica, a gente tem que ser um first principle. A gente vai lá na parte mais básica daquele algoritmo. Cara, o que é um triângulo de Pitágoras? É coisa de ensino médio. Cara, quem é Pitágoras? Por que ele acordou um dia e falou, cara, eu vou fazer uma equação aqui do triângulo de Pitágoras para o cara daqui 4 mil anos ficar a pé da vida comigo? Cara, primeiro que o Pitágoras, vamos juntar história, geografia e matemática agora. Olha como é que começa a ficar mais interessante, prazeroso. Pitágoras é um cara grego. Ele foi falar sobre o tal Triângulo de Pitágoras quando ele estava lá no Egito, quando ele conheceu as pirâmides de Gizé. E ele não tinha tantos instrumentos para fazer construções. Vale lembrar uma observação, a pirâmide, a grande pirâmide lá do Egito, ela foi construída há 4.500 anos, 144 metros de altura. O ser humano só conseguiu fazer um edifício maior que aquilo em 1800 e alguma coisa com a Torre Eiffel na França. E Pitágoras estava lá. Foi aí que ele fez o Triângulo de Pitágoras que a gente começa a aprender até hoje. Então, nessa explicação, foi a minha caminhada, como é que eu fui aprender a matemática? Cara, com prazer. Prazer em saber, cara, o que, que isso vai me ajudar na minha vida? Então, um senso prático. É legal ter essa cultura bagagem, mas o que, que eu posso fazer e mudar? Aí que vem justamente os projetos, tá bom? Então, basicamente, a gente teve uma aula, tem uma aluna, a Rafaela, por exemplo, que ela é do ensino médio. O pai dela mandou uma mensagem agradecendo, porque ela falou, olha, o professor foi explicar um negócio, ninguém muito entendeu. Ela explicou porque tinha entendido lá na aula com a gente, né, de noite, a aula, e ela fazendo um site, que atrás do site tinha um algoritmo de inteligência artificial para fazer análise de crédito. Então, é sempre por projeto. A gente anda um pouco no conhecimento, projeto. Outro ponto muito importante, e que eu aprendi bastante no ano passado, assim, uma das melhores formas da gente aprender é a gente ensinar. É justamente o que o Guga estava falando no peer-to-peer, né? Então, a Rafa, por exemplo, ela já ajuda outros alunos na nossa caminhada. Ela não precisa ser a PhD em inteligência artificial. Às vezes, ela pode estar no curso 2 semanas à frente no conteúdo do curso. Então, ela já sabe ajudar alguém, tirar dúvidas com pessoas que estão 2 semanas atrás que ela. E isso você começa a fazer muitos projetos juntos. E outra coisa, o primeiro nessa área da a gente quebrar vários preconceitos. Ah, tem as ciências exatas, ciências humanas, ciências biológicas. A gente sempre fala na obra, tem as ciências, né? No latim, coletivo da palavra conhecimento, ciências. Então, tem aluno lá que 95% dos nossos alunos não são da área de exatas ou de tecnologias e começam a fazer projetos. A gente tem aluno do interior da Bahia, dono de uma startup de agro, que está crescendo bastante, ele falava para o pessoal da parte técnica, que é muito viciado em conhecimento técnico, são ótimos, mas aí cai numa armadilha. Olha, eu preciso fazer um mapa com dados, porque um cliente de São Paulo está pedindo. Aí o pessoal falou, olha, vai demorar de 4 a 6 meses com uma equipe. Então você pega uma equipe, pega tempo, salário de todo mundo, 4 a 6 meses. E eles falaram, até que um dia no módulo 4, eu dei uma aula sobre esse conteúdo, ele chamou todo mundo antes do almoço, falou, não dá para fazer 4, 6 meses? Pô, a gente já falou sobre isso. Enfim, depois do almoço, eles vão assistir uma aula de 40 minutos com o Rafa. 6 da tarde, o projeto estava pronto. Foi uns R$600 mil o projeto que ele falou com um player aí da área de agro. Então, às vezes, você vem de um outro lado, um outro viés, e construindo as bases, isso dá uma liberdade, porque a gente começa a compreender coisas que estão muito além do que a gente poderia imaginar aprender. E aí é sem fim, porque esse mesmo do agro, ele pede ajuda para a gente interpretar a imagem. Pô, olha, com drone,
Telo, da DJI, que é uma das melhores empresas de drone, tem mais ou menos 3 mil colaboradores ao redor do mundo, sendo que 1.400, metade dos colaboradores da DJI, são engenheiros de pesquisa e desenvolvimento para desenvolver drones. Eu tenho um drone, depois eu pego, é coisa de R$600 se comprar aqui no Brasil, você aprende a programar e voar, e ele tem uma câmerazinha. Então, tem uma área chamada visão computacional, que é basicamente inteligência artificial para interpretar imagens. Você fala, ó, tem o Rafa, quando ele mexe, o drone voa me acompanhando, troca Rafa por interpretar, cara, cresceu ou não essa quantidade da lavoura, como é que está o desempenho. E para você programar, você aprende com a gente, um drone de R$600, sabe qual que é a diferença entre programar um voo de um drone de R$600 para um de 200 mil reais, que é aqueles para agronegócio, com autonomia de uma hora, voa não sei quantos hectares? Quase que nenhuma. E outra, a gente aprende a fazer o Waze, algoritmo do Waze para empresas de logística. Troca o caminhão da logística pelo drone, porque os produtos que se põe na agricultura é muito caro, então você não vai colocar em tudo, mas exatamente onde você precisa, agricultura de precisão. Aí você vai juntando conteúdos que você vai aprendendo ao longo do curso, realizando projetos que desembocam outro. Para terminar, um exemplo que o Google falou agora para a gente, fazer um campeonato de drones. Olha como é legal a experiência, não é tipo, vou parar a minha vida e aprender um negocinho aqui de matemática. Cara, aprendi na matemática, o tanto em programação, em algoritmos, etc. Vamos fazer, vamos juntar a competição, ensinar todo mundo a fazer como pilotar um drone por computador. Olha, vocês vão ter que fazer uma corrida, quem ganhar, a gente vai fazer um documentário, vai ganhar um prêmio, etc. Ao longo da caminhada, eles foram resolvendo problemas, né? Aquilo que está fora de ordem. Então, foi criando soluções e colocando todas as respostas num grande repositório, né? Um GitHub, né? Que é um site para isso, dentre outras coisas. E aí, no final da caminhada, olha lá, ganhou o prêmio. Só que olha quanta coisa rica foi construída durante aquela jornada. Olha, eu sei fazer um bom voo de um drone. O que é um bom voo de drone? Ele é rápido e vai por onde quer, porque você tem bateria curta no drone. Ele não tem uma autonomia que nem um carro que você enche o tanque e vai para outro estado. É muito curto, então essa é uma restrição. Então você aprendeu a fazer voos otimizados, rápidos, interpretar a imagem para seguir outro drone. Então você pode trocar, troca o drone por outros vegetais, por um besouro, por um outro ruído. Olha, então o próximo projeto a gente vai fazer para reflorestamento. Como no Centro-Oeste tiver essa queimada, junta o pessoal da botânica e fala, olha, qual que é o bioma dessa, quais são as árvores, os vegetais desse bioma, né? Então tá bom, são esses. Cara, tem uma técnica que você faz granadas de semente. Você pega a semente, põe como se fosse um brigadeiro com húmus ali, uma nutrição, e depois uma camadazinha de argila. Parece uma trufa. Que você joga do drone, aí cai, ela vai ter um nutriente necessário para começar a virar o broto e crescer. Daqui 3 anos você vai voltar, tem uma floresta ali. Ou você tem uma fazenda que seja sustentável em termos do quanto que você extrai ali da natureza sem agredir aquele ecossistema, porque está tudo conversando. Então, como é que a gente pode fazer isso? Pega a câmera do drone e vai começar a interpretar as cores, a quantidade de clorofila nas plantas, para a gente saber se eles estão crescendo num ritmo comum ou não, e vamos fazendo mais premiações. Nessa, a gente sai de uma matemática, drone, visão computacional, botânica, reflorestamento, veículos autônomos de voo, né? Os VANTs, que são os drones, e etc. Você construir o conhecimento, projetos e as suas habilidades, não só técnicas, mas comportamentais, porque você vai ter que ensinar isso para alguém ao longo da caminhada, junto. Então, essa é uma experiência muito boa. Quer dizer, e que você está falando nesses exemplos todos que aconteceram aí dentro das aulas, com pessoas de várias, né, segmentos, e que a maioria não tinha aí experiência em tecnologia, né? Zero experiência. Quer dizer, foi aprendendo, em outras palavras, é isso que eu mais gosto, usar a tecnologia como ferramenta, né, para resolver um problema da vida real. E aí, obviamente, você tem que fazer a multidisciplinaridade. E aí, esse é um ponto que hoje a gente supre, como nós não aprendemos de forma multidisciplinar, né, você virou um advogado, outro virou um engenheiro e por aí vai, e agora a gente tem que aprender de forma multidisciplinar. Então, o que a gente faz? Você cria times multidisciplinares, né, para suprir essa deficiência. Apesar que você vai ter que fazer isso sempre. Então, quer dizer, você juntou, tem um problema para resolver e você consegue resolver. Aliás, eu gosto, quando você fala, por exemplo, de inteligência artificial, é que você use a inteligência artificial, por exemplo, aprenda a dirigir um carro, não a fazer o carro. Você pode fazer o carro num segundo momento.
Né? Depois que você aprendeu a dirigir muito bem, você pode aprender a fazer o carro. Mas agora você pode usar as APIs que estão prontas. Né? Então, na verdade, o Rafa, quando ele dá o curso dele, tudo isso que ele falou, né? Você não construiu das APIs do zero e foi o matemático que fez a traquitana da coisa. Não, ele pega as APIs prontas, APIs de visão computacional, ele pega o drone que já tem o software que funciona, só que você usa tudo isso que está pronto, você aprende a conectar tudo isso para resolver um problema. Então, por exemplo, o problema é, eu preciso reflorestar, né, uma área. Então, ele criou o processo lá que você consegue reflorestar a área inteira usando o drone. Né? E você consegue, por exemplo, fazer a horta. Dá um exemplo da horta que eu acho muito legal. A horta é incrível. É um projeto chamado FarmBot, surgiu na Califórnia por um pessoal que falava, olha, a gente fez alguns estudos e, na média, o ser humano toma 5 litros de agrotóxico por ano. Então, é como se fosse uma colher de chá por dia. Tá? Porque vai tudo para o vegetal vai para dentro de você e fica lá dentro. E você vai acumulando ao longo do tempo. Então, o que eles fizeram? Eles falaram, olha, vamos fazer de um jeito que você consiga fazer uma horta, só que no dia a dia é corrido, né, cara? Pô, ir lá, cuidar plantinha. Não é só colocar água, que às vezes a gente esquece, mas uma vitamina, colocar um pouco do solo novo e etc. Então, eles fizeram a FarmBot, é um robô fazendeiro. Basicamente, ele cabe numa área de um carro, foi pensado nisso também. Então, imagina que você tem um carro, você tira, tem a vaga. Ali, eles fizeram as contas que você colocando, ela vai plantar sozinha, cuidar para você sozinha daquela horta, e dentro daquela área ela consegue fazer gerar os vegetais com uma diferença de vegetais para atender as necessidades nutricionais de um adulto durante um ano. Então, se você tem uma área do tamanho de um carro, você pode tocar uma horta para você. Né? E o que é legal, precisa estar na tomada? Não, se tiver um captador solar, ela vai funcionar com captador solar, assim como a coleta de água de chuva, passa por um filtro, etc. Ou pode passar. Aí você começa a vir para a cidade, porque, pô, você está numa cidade fora, você tem os green belts, né, os cinturões, está aqui o centro e você tem grandes áreas de plantação, só que por uma hora você vai ter que botar aquele alface num caminhão que vai explodir combustível fóssil, dinossauro líquido que está lá, vai estourar minha rinite aqui também, imposto e tributação, ela ficou 8 horas dentro lá do caminhão. Então, por que você não começa a plantar no seu prédio, em cima? Até porque a terra vai receber o sol e vai deixar a terra aquecida, e aquele calor vai passar para dentro, menos para o prédio. Você vai ter que usar menos conta de ar-condicionado, menos custo, e mais a saúde ambiental também. E aí você pode ir para um outro lado que eu também acho que é muito interessante, que é a hidroponia, onde você não usa nem a terra, porque até pouco a gente estudou nessa área, que a gente vai desenvolver os projetos na área de estufas, foi uma demanda do interior de Minas Gerais, morango especificamente. Na plantação convencional, eles me falaram que 90% da água fica na terra. Então, o pessoal pega, por exemplo, plantas, fica como se fosse um spray, assim, de chuchar mesmo, assim, de cabeleireiro de água, e fica spray, colocando esse spray só na raiz, o mínimo suficiente que ela precisa. Os LEDs, as fitas de LEDs, são um tom de luz que é o mesmo do espectro da luz solar para ela poder fazer a fotossíntese, e etc. Então, você tem na cobertura de um shopping, você pode fazer uma horta para atender as lanchonetes, os restaurantes que estão 2 andares abaixo e não a 200 quilômetros de distância, evitando poluições, evitando tributações entre cidades ou até estados e outras coisas. Tá, eu vou aproveitar que tem uma pergunta, Rafa, e eu acho que a gente já está também aí no nosso tempo. Mas tem uma pergunta do Matheus aqui, né? Para projetos iniciais, tais como os drones de reflorestamento, seria necessário aprender machine e deep learning? Então, é aquela pergunta, né, que acho que é pergunta muito boa do Matheus, né, porque é o que, assim, todo mundo fala, putz, eu quero fazer isso, mas o cara se vê na frente, putz, eu vou ter que aprender machine learning e deep learning, e agora? Né? Explica um pouco como que é possível fazer sem que você tenha que aprender tudo isso. Boa pergunta, Matheus. Aí, te respondendo, é o seguinte... Vamos olhar para o objetivo. O objetivo é o projeto, é fazer um drone de reflorestamento. Até você construir lá, você vai ter que aprender algumas ferramentas, desenvolver algumas habilidades. E sim, uma delas é machine learning, é deep learning. E assim, não é nada do outro mundo. Tá? É possível, sim, por exemplo, num espaço do nosso curso, esse primeiro de
3 meses, você já está fazendo isso. Você não saiu um engenheiro aeroespacial, mas você consegue construir um drone para fazer reflorestamento, usando machine learning e deep learning, que por uma questão de vocabulário, só para trazer para o pessoal de uma forma geral, são sub-áreas específicas dessa grande área chamada inteligência artificial. Né? Então dá para fazer, e o que é legal, não é que vai aprender só o machine learning, o deep learning, a gente vai aprender a IoT, que é a internet das coisas, então a gente levar a internet para os objetos, porque a gente vai pegar os sensores do drone e começar a ler ele, porque tem sensor de aproximação, quando ele está chegando perto de um obstáculo, por exemplo, uma parede, uma pessoa, ele tem um sensor de ultrassom, então ele joga uma onda de som, ela bate, volta, que nem ultrassom que faz quando a mulher está grávida, joga um som que nem um morcego ouve, volta e forma ali o bebê. Então ele falou, cara, aqui tem uma TV, não vou desviar. Então você começa a coletar esses dados e a entender. Você pode, durante um voo numa fazenda, por exemplo, fazer a topografia daquela fazenda e você começar a entender um pouco melhor sobre aquela fazenda com esse tipo de dado. Então sim, você vai aprender machine learning, deep learning, e o que é mais legal para a gente quebrar o gelo, eu estou falando, olha, em menos de 3 meses, na verdade, do jeito que a gente vai fazer o outro curso, inclusive de drone, vai ser um curso assim, só para isso, cara, você vai aprender a fazer isso. Você vai do início, cara, não sei nada de tecnologia, vou acabar esse curso, que não vai nem demorar 3 meses, vai ser bem menor, falo, cara, vou aqui, no final, vou estar aprendendo a dirigir, pilotar esse drone. Com machine learning, com deep learning, aprender do zero, se quiser, você vai imprimir em 3D um controle que você põe, fazer o celular como câmera, você encaixa aqui, você vai pilotando e olhando para ele, porque às vezes tem drone, como eu falei, você aprende num drone de R$600, você fazer um de 5 mil, por exemplo, um drone de 3 a 5 mil reais, ele já voa 10 quilômetros, a gente não consegue nem ter contato visual com um drone desse, mas ele tem uma câmera com 4K, é uma qualidade muito boa de imagem, que ela joga para o seu celular e você vai do celular pilotando ele ali. Se você não quiser fazer com que ele tenha um voo autônomo, né? Sem você ter que pilotar ele de fato. E aí, só complementando que o Rafa falou, você obviamente usa as APIs prontas, né? Que já tem do Google, né? Que você tem de Amazon e etc., né? O que facilita muito esse processo. Então, isso facilita muito o aprendizado, né? E não exige que você tenha aí conhecimentos técnicos tão avançados. Olha, Rafa, eu acho que... Uma curiosidade, Guga, só para complementar, desculpa interromper, é que é justamente isso. Olha, vamos focar no projeto e vamos construir. Pega uma API, pega umas coisas prontas, a gente tem uma entrega ali de um projeto. Mas, ao longo da caminhada, vai quebrando esses preconceitos e vai ter aquele momento lindo que é o... Ah, quer dizer que... Você fala, para aí, deixa eu ver. Então, eu já tenho alunos que eu começo a editar. O Guga, quando me chamou para a Orbis, falou, Rafa... Já tentei em Stanford, IoT, você pode fazer um curso lá em Stanford, for free, você não vai pagar nada. Se quiser, você paga $60 para ter o diploma quando você ganhar. Tá? É só isso, tá bom? Só que na segunda semana ele vai vir com uma, olha o nome, equação algébrica. Cara, aquilo vai bater na tua cabeça, parece que você nem sabe de onde veio a tijolada. E agora, como eu vou construindo a base desde o comecinho, matemática e tudo mais, agora eu fico confortável para os meus alunos começar a mostrar essa equação. Falou, Rafa, por que você não mostrou lá no começo? Eu falei, cara, podia ser pesado. Mas agora vocês já estão pedindo mais. Então, para resumir, o que acontece? Você começa com coisa pronta, API. Depois a gente começa num processo. Eu falei, cara, você não vai mais depender de Google, Microsoft, de ninguém. Você já está confortável em mexer nessas ferramentas. Agora você vai aprender a fazer sozinho. Até porque, se você quiser, você pode começar a vender. Essa é a ideia. A gente misturar a ferramenta, né, em grego technos, a tecnologia da inteligência artificial, que é uma ferramenta, com modelos de negócios. Eu, cara, tive uma ideia de um drone de fazer isso. Cara, você pode vender, produtizar. E aí você vai indo até o final. Tanto que agora tem até aluno, um ou outro, mas com o tempo, acho que serão muitos, a gente começa a enviar o paper do cara da matemática que fez aquele algoritmo. Todo mundo, cara, algoritmo que brilha no escuro. Tem algoritmos que têm a minha idade, eu tenho 34 anos. Tem algoritmo que tem a minha idade. E só agora a gente tem computador bom o suficiente para conseguir rodar ele. Então, carro autônomo, essas coisas, são teorias que vêm da década de 80, 70, 90. E só agora a gente conseguiu provar aquelas teorias porque tem computadores potentes. E o que é mais legal, tem computador que custa R$1.000, que é o Jetson Nano. É um computador para inteligência artificial que cabe na palma da sua mão, que é o projeto que a gente vai fazer de uma horta autônoma para morango.
né, o pessoal do interior de Minas Gerais para a escola de ensino médio. E o que é legal é que é o seguinte, olha, aquela horta, o moranguinho começou a ficar branco, teve uma praga, acabou a luz. Estava quente e estava seco. Dois dias depois voltou a luz, a câmera tirou a foto de novo, aquela praga se alastrou muito. Pegou 10% da produção daquela estufa, né? Eu sou ignorante, mas eu aprendo. Isso que é o legado da inteligência. Eu falo, eu sou ignorante em direito, em agricultura, educação, mercado financeiro. Cara, qual que é o problema? Em grego, problema. Aquilo que está fora de ordem. E onde estão os dados? Então, a gente vai resolver decodificando, entendendo aquilo lá e montando. O Google faz isso todos os dias, só que numa outra linguagem, de negócios. Ele vai começando a montar soluções que ele está brincando de um quebra-cabeça de negócios ali. A gente faz a mesma coisa com outras ferramentas, com outras tecnologias. Então, o que é legal é que o aluno lá do interior de Minas Gerais, ele vai lá e faz uma estufa. Aí, um aluno lá do nosso interior da Bahia e fala, cara, está aqui o morango, começou a sair uma praguinha branca, acabou a luz, estava quente e seco. Aí já começa a mandar mensagem, fala, cara, começa a cortar aquele morango e joga fora, porque senão você pode perder 10% da produção. Olha que interessante, e como é rico, uma estufa construída por um aluno no interior da Bahia, de Minas Gerais, compartilhou aquilo que ela aprendeu com a estufa, na verdade, online, então pode ter em qualquer lugar, com a estufa de um aluno que está lá na Bahia. Então, enquanto uma estufa vai aprendendo padrões diferentes, pragas diferentes, boas práticas diferentes de crescimento e cultivo de morango, ela está online, está na internet, então esse conhecimento ele é compartilhado. Imagina só o Google que falou logo no comecinho. Você pega alguém de 100 anos atrás, 1910, 1920, põe na Avenida Paulista, não tinha nem cimento, era cavalo. Aí põe hoje o cara com patinete olhando para uma tela de vidro, assim, ó. Aí passa um helicóptero, cara, invasão a alien. Aí ele atravessa a rua e entra numa escola. Não, aqui eu estou seguro porque eu conheço o que é. Imagina se tivesse esse compartilhamento de conhecimento dentro, naquela época. E aí, para finalizar, o Google fala um negócio que é legal. Você tem dados. Dados é registro de alguma coisa que aconteceu. O pessoal lá no... Finalizando, olha, quantos que eu vendi hoje na minha loja? Tal, vai vendendo, que não serve nada, mas a hora que você pega aqueles dados e começa a entender padrões, aquilo vira uma informação para você, um conhecimento. O importante é como que eu vou conseguir fazer transações com aquilo? Quantas pessoas vão querer comprar meu hambúrguer no iFood? Olha, legal, só que o hambúrguer aqui está R$50. E se eu abrir uma dark kitchen com hambúrguer com as mesmas características que o algoritmo identificou, é queijo, é hambúrguer vegano, sei lá o quê, e vender por 20. Já aconteceu comigo, comecei a comprar nisso. Cara, troca dark kitchen por hambúrguer, por produtos de beleza, produtos pet para o animal, e toda sorte aí de diferentes áreas e mercados. Muito legal. É isso aí, pessoal. Alguém tem alguma pergunta a mais para a gente vir, até para a gente não passar o tempo, apesar que a gente fica aqui até amanhã, né? Acho que é mais uma questão de todo mundo. Queria agradecer, inclusive, deseducadamente que sou já falar que a gente está mega estourado com o tempo, então já agradecer para a gente poder se encaminhar para o nosso fechamento de hoje. Então, eu queria que você fizesse as últimas considerações aí. Rafa, também obrigado pelas aprendizagens, pelos compartilhamentos, foi demais estar com vocês aqui. Queria que vocês dessem um último recadinho para a galera que está assistindo, para a gente poder fazer o nosso fechamento aqui. O recado que eu deixo é basicamente o seguinte, né? Os exemplos que o Rafa falou aqui, de uma maneira geral, é que assim, é possível, tá? Então, a gente tem condições sim de poder criar, de poder educar, não importa a idade. É simplesmente, cara, da maneira, usar isso, fazer da forma correta, da maneira correta. E aí a gente consegue criar realmente as inovações que a gente precisa. Então, a educação é a forma, é o caminho principal, né, para que a gente consiga realizar tudo isso. E minha palavra para finalizar, conselho, independente da área que você for, aprenda a inteligência artificial, isso vai te ajudar a aprender muito sobre muitos assuntos diferentes. E é extremamente importante. E pegue um tema que você tenha prazer. Isso ajuda a gente a aprender muita coisa de uma forma melhor. Pega alguma coisa que você gosta. Cara, vou aplicar a inteligência social para isso. Eu tenho certeza que em pouco tempo vai mudar aquela área com você, trazendo soluções. Por exemplo. Maravilha. Obrigado, meus amigos. Valeu pela presença mais uma vez. Agora a gente vai
se encaminhando para o nosso fechamento aqui. Antes de encerrar completamente, queria agradecer mais uma vez a participação de vocês no chat. Foi maravilhosa durante toda a noite, foi incrível. E estou aqui com a nossa plateia virtual, que esteve com a gente aqui durante todo o evento. Então, e aí, galera? Olha aí, ainda tem energia até para um tchauzinho, entendeu? Já não tem tanta aquela alegria, aquele sorriso maravilhoso que estava no começo. Mas ainda tem mãos balançando aqui para dar um tchau. Então, queria aproveitar que vocês estão conectados aqui e pedir uma última palavra para a gente fechar, assim como eu falei para a galera compartilhar com a gente no chat, queria deixar também aberto para vocês que estão com a gente aqui na nossa plateia virtual, já agradecendo aqui o Júlio César, o Matheus, o José Carlos, a Maristela, todo mundo que compartilhou suas aprendizagens, e agora queria chamar a Kátia, que está com a gente aqui, para rapidamente compartilhar o que foi que se inspirou, te inspirou mais hoje, o que você acha que vai levar desse nosso, da nossa primeira parte do encontro aqui, Kátia? Boa noite, obrigado por estar com a gente aqui e compartilha com a gente tuas visões sobre essa noite. Boa noite, Bruno. Eu adorei o evento, não é para menos que se chama Connection, eu achei tudo muito conectado, os assuntos, os temas. Foi num crescente, desde a palestra da Mona Lisa até a finalização, agora com a visão do futuro, e eu achei o case da Dual muito inspirador. Eu gostei muito porque a questão da conexão da teoria com a prática, foi abordado muito essa questão da mão de obra, da profissionalização, das profissões do futuro, e fiz até comentários com a Marielle enquanto estava passando o case, fiquei assim muito, muito inspirada, porque é uma forma de você preparar os profissionais e de você conectar com as grades curriculares das universidades e manter as grades curriculares atualizadas e, ao mesmo tempo, conectar as empresas e as pessoas que estão precisando de trabalho. Então, eu achei o case da Dual assim, muito inspirador e, ao mesmo tempo, essa palestra final agora, assim, eu gostei muito sobre a questão da tecnologia e o que está vindo por aí. Então, eu achei sensacional, parabéns, porque tudo muito conectado, tudo muito preparado e o conhecimento que o pessoal trouxe aqui, assim, faz a gente ficar, assim, realmente prestando atenção e agregando aquilo que nós estamos precisando pensar, que é uma questão para a transformação digital. A gente fala que tem que ter prontidão digital, que é preparar as pessoas, fazer um aprender novamente aquilo que dos novos mecanismos que estão trazendo para nossa transformação digital e preparar essas crianças, esses jovens para essa tecnologia que está chegando, como ele falou ali, inteligência artificial, machine learning, etc., porque a tecnologia está aí e nós precisamos estar preparados para isso. Então, parabéns pelo evento e eu gostei muito. Obrigada. Maravilha, Kátia. Conseguimos entregar uma energia diferente dos eventos que estão acontecendo. A gente não aguenta mais live, né? Live toda hora. E nessa a gente tentou fazer um pouquinho diferente, um pouquinho mais interativo. Então, você que viu de casa, o que você achou? Fala aí. Eu gostei. É verdade, a gente já está meio cansado de live, mas assim, ó, eu adorei você conduzindo esse evento, você faz com que a gente fique mais animado, é mais dinâmico, e parece que a pandemia deu essa acalmada e deu um ânimo até da gente conseguir compartilhar e estar aqui com o pessoal na tela. E eu acho que essa acalmada na pandemia está fazendo com que a gente se anime até em participar de eventos online e sabendo que o ano que vem as coisas estarão diferentes. Então, tomara. Eu acho que vale a pena, sim. Não, eu tenho certeza. Tenho certeza, as coisas estarão melhor o ano que vem. Obrigado, Kátia. Obrigado pela tua audiência com a gente aqui e por esses comentários no fechamento. Já que estamos falando de energia, eu falei o evento inteiro que sinto muita falta de ter plateia presencial aqui, a galera animada e aquela gritaria que rola e tal. Tem uma pessoa que está na nossa plateia virtual que tem a possibilidade de ter uma plateia ao vivo, entendeu? Que ele está acompanhado lá. A gente mostrou aqui no comecinho, mandei um abraço para o professor Lucas. E ele está até agora conectado com a gente, inclusive com a galera lá na sala. Lucas, queria pedir não só a tua opinião, aí o que, que você achou dos conteúdos, o que, que a galera comentou por aí também, como, antes da gente encerrar, eu quero usar a sua plateia para a gente pegar emprestado um pouco da energia de uma galera concentrada e reunida junto para a gente fechar
com esse gostinho de aglomeração que a gente está aqui, que a gente queria muito que pudesse ter plateia ao vivo, mas você é o privilegiado que tem um grupo de pessoas aí com você assistindo. Então, primeiro, antes de mais nada, obrigado, valeu pela reunião de todo mundo aí, e passa aí a tua visão da galera no geral aí para a gente do que vocês acharam do evento. Perfeito, obrigado pela oportunidade. O pessoal aqui está muito animado, 10h30, né? Quase os ônibus partindo aqui para todo o sudoeste do Paraná, mas todo mundo está aqui ligado conosco. Então, falar duas situações assim, um evento foi maravilhoso, né? Desde a primeira até o Guga aqui sempre trazendo muito conhecimento. Eu gostei muito hoje da fala do Washington, quando ele falou na questão do tripé, né, do ensino, pesquisa e extensão, que é uma vivência que a gente tem dentro da universidade, e essa curricularização da extensão, que é um encaminhamento do próprio Ministério da Educação, que leva para esse caminho, né, onde a atuação tem que se dar lá dentro da sociedade, seja na empresa, seja no ambiente de saúde, enfim, em todos esses ambientes. Então, é lá que a coisa vai acontecer de verdade. E o case, né, que ele trouxe aqui com a Volkswagen, onde a ideia do montar um curso em company foi muito além de simplesmente montar um curso em parceria com a empresa, mas atender a demanda, atender a necessidade dessa empresa. Então, assim, parabéns, muito bacana, tá? Obrigado. Deixa eu virar a câmera aqui para todo mundo poder dar um alô para vocês. E aí, meu povo? Olha lá, galera aí, ó. Então, eu queria pedir, já que você é a única pessoa que tem plateia aí, deixa o áudio aberto para a gente ouvir uma forte salva de palmas dessa galera que está aí. Bate palma aí, galera. Vocês gostaram do evento? Maravilhoso. Obrigado, professor Lucas. Valeu. E com essa energia que veio dessa nossa única plateia possível de hoje, eu me despeço lembrando a vocês que amanhã, às 8h30 da manhã, a gente está de volta com muito mais conteúdo. Na verdade, a gente tem mais dois blocos de conteúdo. A gente tem um pela manhã. Essa imagem é que está para a galera? Essa imagem que está aqui na tela? Sou eu aqui de negativo, é isso? Tá rolando essa imagem para a galera ou é só na tela que eu estou aqui de retorno para nós aqui? Só me avisa, produção. É na tela para todo mundo? Nossa Senhora, mas que imagem maravilhosa! Agora sim! O Júlio César botou, tá verde. Não é que tá verde, cara. É um efeito que a gente botou, foi um filtro do Instagram que a gente botou aqui em comemoração ao Halloween. É um morceguinho que a gente achou aqui e botamos aqui de filtro. Mas, enfim, quero só aproveitar que vocês estão com o meu áudio, pelo menos, e não com a imagem, mas para dizer que amanhã, a partir das 8h30 da manhã, estaremos aqui. Me avisa, inclusive, se está com áudio. Voltamos. Eu preferi a versão com o morceguinho. Estava mais bonito do que está agora. Se puder voltar, eu prefiro. Mas, enfim, já dizia Fausto Silva, quem sabe faz ao vivo. Amanhã, 8h30 da manhã, estaremos aqui. Eu estou mudo? Agora liberou! Mas, meus amigos, como é que a pessoa vai usar o Zoom se não vai cometer pelo menos uma merda na noite, que é deixar o áudio no mudo, a imagem dá um pau? Essa é a nossa função do home office, passar vergonha online com todo mundo. Mas, quero lembrar a vocês, mais uma vez, agradecer demais os comentários, a participação foi maravilhoso. E lembrar vocês que a gente, amanhã, 8h30, começa o nosso segundo bloco de conteúdo. A gente vai falar muito sobre a relação das grandes empresas, indústrias mais tradicionais, em comparação com a galera de startup, essa galera de tecnologia que foi muito falado hoje. E, no final do dia, mais um turno aí de conteúdo onde a gente vai trazer mais cases e, principalmente, muito mais inspiração para vocês que estão assistindo aí, tá bom? Professor, quero dizer que a energia da sua plateia desconfigurou o nosso monitor. Então, muito obrigado por essa energia. A gente adorou receber. E, para vocês todos que ficaram aqui com a gente até o final, agradeço a participação. E digo que amanhã tem mais. Falou, galera. Até amanhã. Valeu por todo mundo. Uma última salva de palmas do nosso estúdio para esse evento aqui. Ah lá. Para dizer que tem vida aqui também, entendeu? Fica reclamando que o povo está dormindo em casa. Está tudo dormindo aqui atrás das câmeras também. Então, botei todo mundo para trabalhar. Beijo para vocês. Até amanhã. Falou.